Boa noite a todos, gente. Meu nome é Orlando Santiago Júnior, eu sou presidente da Câmara Técnica de Ortopedia Funcional dos Maxilares do CROMG. E a gente tem muito, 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 muito que agradecer ao CROMG por um motivo muito simples. Que é o apoio, simples entre aspas, né? É o apoio que o Conselho está dando a esta Câmara Técnica. Eu acredito que a todas, tampar aqui para a luz, não só reflete a minha careca, mas não vai direto. Eu acredito que para todas, mas a de ortopedia funcional, a gente pode afirmar com certeza, já é o terceiro ou quarto evento que a gente está fazendo e o CROMG. Nós da Câmara Técnica, nós da Ortopedia Funcional dos Maxilares, só temos a agradecer ao CROMG por todo esse apoio que a gente tem recebido. O presidente do CRO ia fazer a abertura, mas um contratempo na estrada não permitiu que ele chegasse a tempo, e aí a internet dele também ia ficar comprometida, e ele pede. Desculpas a todos, mas é altamente compreensível e nós nada temos que desculpá-lo, só agradecê-lo pelo apoio que ele tem dado, tá? Que tem sido muito importante. E é um prazer muito grande ter vocês conosco nesse evento. São 2 dias de aula muito especiais, com palestrantes muito especiais. Eu falando antes, fica uma coisa meio de marketing, né? No fim vocês vão ver que não tem nada de marketing, é verdade pura, para que a gente divulgue para vocês, conte para vocês as possibilidades da ortopedia funcional dos maxilares e e as possibilidades clínicas que ela tem, né? No momento que a odontologia avança cada vez mais em direção a tratamentos eficazes e menos invasivos, sem falar na prevenção, que hoje não é feita só na odontologia, mas principalmente na medicina, a ortopedia funcional dos maxilares se destaca como uma terapia inovadora e muito promissora. E por que que ela é promissora? Promissora quando ela for mais divulgada, porque ela já é uma realidade. Só que a gente tem um problema de dificuldade. E aí nós vamos começar hoje a abordagem dessa especialidade, tendo aula com cinco profissionais extremamente capacitados, doutora Patrícia Valério, do CROMG, doutora Maria Rita Rio Sanches Xavier, do CRO da Bahia, doutora Eliédia Barros, do CRO de Sergipe, doutor Humberto Soliva, do CRO do Rio de Janeiro e doutor Danilo Marega, do CRO do Distrito Federal. Tá? Eu quero dar as boas-vindas para você. E agora, para a primeira aula, eu vou convidar a doutora Patrícia Valério, que é ortopedista funcional dos maxilares, doutora em fisiologia, pós-doc júnior pelo CNPq, pós-doc sênior pela FAPEMIG, membro da Câmara Técnica de Ortopedia Funcional dos Maxilares, do CROMG, e vai falar sobre um assunto muito, muito interessante, que é a expansão lenta versus a expansão rápida da maxila, as evidências e as controvérsias. Doutora Patrícia, a senhora tem a palavra. Ok, pode pôr minha primeira tela aí, Yasmin, por favor. Boa noite a todos, né? Primeiramente, gostaria demais de agradecer o meu eterno mestre, professor Orlando Santiago. Foi ele que me botou no rumo da ortopedia funcional dos maxilares. Ele que me colocou mesmo a paixão, né? E semeou dentro de mim essa semente que realmente me fez mudar a minha vida profissional. E eu quero muito trazer para vocês hoje um pouco dessa emoção que é trabalhar com ortopedia funcional dos maxilares. E o tema que eu trago é um tema assim que eu considero que sacode um pouco, porque é preciso mostrar as evidências, né,
da escolha que a gente deve fazer entre uma expansão rápida da maxila e uma expansão lenta. A ortopedia funcional dos maxilares, ela não trabalha com expansão rápida. Tem algum microfone ligado, gente? Eu queria pedir para que vocês desligassem, tá bem? Porque senão interfere muito com a pessoa que está falando, tá bem? Então, a ortopedia funcional dos maxilares, ela não trabalha com expansão rápida da maxila. Ah, esqueci de agradecer profundamente ao CROMG e aos todos os CROs que estão participando desse evento maravilhoso e, né, ao apoio do Dr. Rafael, sem dúvida nenhuma, ao apoio da Yasmin, que está sempre nos a nossa mentora da Câmara Técnica, esqueci de dizer isso, me perdoem, e agradecer ao público todo que está aí, né? E voltando então ao que eu estava dizendo, a expansão rápida não é um procedimento que a ortopedia funcional dos maxilares abraça, né? E para a gente discutir isso, eu trouxe alguns artigos, algumas coisas que a gente vai comentar, e esse QR Code aqui é para vocês acessarem todos os artigos que a gente vai estar discutindo nesse tempinho que a gente vai passar junto aqui, ok? Pode passar, Yasmin. Então, gente, a primeira coisa que eu gostaria de trazer para vocês é esse slide que eu já fiz há muito tempo atrás e que, para mim, faz muito sentido. Eu preciso dizer para todos que estão me assistindo, né, muitos já viram esse slide, que o dente não é o centro do universo. Apesar de nós sermos dentistas, a gente precisa ampliar, né, o nosso foco sobre a nossa profissão, que é maravilhosa. Ela é linda, ela traz uma série de possibilidades, né, de abrangentes possibilidades. Mas para isso, nós precisamos fazer assim, ó. Vocês estão me vendo aí, ó. Nós precisamos fazer assim. A gente precisa tirar o dente do foco. Pode passar, Yasmin. O dente, ele é parte importante de muitos sistemas interrelacionados. Então, o dente é uma parte importante do sistema estomatognático, e esse sistema estomatognático está conectado com vários outros sistemas no nosso corpo, tá? Fazendo com que haja uma integração. O corpo não funciona segmentado, né? Então, como a gente vai falar de expansão rápida, eu queria lembrar que quando nós estamos fazendo uma expansão rápida ou uma expansão lenta numa boca, nós não estamos trabalhando só achando espaço para dente. Não é esse o foco. Nós estamos trabalhando interferindo no funcionamento do sistema estomatognático e, consequentemente, interferindo na relação desse sistema com o resto dos sistemas que estão interrelacionados. Pode passar, Yasmin. Então, quando a gente tem discrepâncias entre maxila e mandíbula, né, nós temos uma maxila pequena, né, a gente pode usar quatro diferentes alternativas para tentar resolver isso. Então, a gente pode usar ortopedia funcional dos maxilares, que usa forças naturais, tranquilas, recuperando a fisiologia normal. Nós podemos usar a ortodontia, que vai usar forças intraalveolares. O movimento ortodôntico, ele é intraalveolar. É importante que todo mundo saiba isso. Nós podemos usar uma ortopedia mecânica, que usa forças pesadas para fazer uma disjunção, para fazer uma protração de maxila, né? Para fazer uma distração osteogênica. São alternativas de ortopedia mecânica com forças pesadas. Ou até uma cirurgia ortognática que faz um reposicionamento cirúrgico dos segmentos. Passa, Yasmin. Ainda existe muita confusão conceitual entre essas abordagens, inclusive entre os próprios ortopedistas funcionais, tá? Tem muito ortopedista que se diz funcional e trabalha com, né, intervenções que não são funcionais. Veja bem, por exemplo, a mandíbula, ela cresce como um todo, sendo o côndilo apenas um dos sítios de crescimento. E ela apresenta três tipos diferentes de ênteses, o que significa que a resposta remodelativa é diferente em cada região dela. Não dá para eu explicar o que é ênteses para quem não sabe, mas é o lugar onde os órgãos efetores se ligam no osso. E tem diferentes tipos, e cada tipo remodela o osso
numa velocidade diferente. Então, a gente tem vários tipos de ênteses na mandíbula, na maxila. Então, a gente não pode esperar que toda a estrutura óssea se remodele com a mesma velocidade quando estamos fazendo um estímulo funcional. Vão haver diferentes níveis de remodelação. Aparelhos ortopédicos funcionais não focam só na mandíbula. Eles usam a mudança de postura de língua e mandíbula como força natural de remodelação. Mas não é que a gente está focando só na mandíbula. Isso é um erro conceitual. Se eu peço para alguém me dar um exemplo de um aparelho ortopédico funcional, alguém que não conheça ortopedia realmente séria e a fundo, sempre vai me dar um exemplo de um protrusor, porque é o que fica na cabeça das pessoas, né? E não é verdade. A expansão lenta da maxila usando aparelhos fixados ao dente não é ortopedia funcional dos maxilares. Então é preciso que esses erros conceituais já fiquem explicados desde o início. Pode passar, Yasmin. Então, se a gente vai falar de expansão rápida da maxila ou rapid palatal expansion, a gente precisa ter em mente o seguinte. Passa, Yasmin. Opa, não apareceu o vídeo. Bom, não vai aparecer o vídeo. Então, aqui, gente, é um vídeo que a maioria de vocês já viu. É um crânio que vai explodindo e a gente vê todos os ossos dele, tá bom? Então, eu diria o seguinte, que é importante. O ser humano tem 8 ossos no neurocrânio e 14 ossos no víscero crânio. A maxila se relaciona diretamente com todos os ossos do víscero crânio, sendo que com a mandíbula ela se relaciona através do contato dos rebordos ou dos dentes, ok? Portanto, indiretamente, a maxila se relaciona com todos os ossos do neurocrânio também. Eu não sei se eu consegui passar, a imagem ela seria interessante, mas como nós tivemos problema aí de compartilhamento, não tem problema, eu explico. O que eu queria mostrar para vocês que estão me ouvindo é que quando eu faço uma expansão rápida da maxila, eu não estou mexendo só na maxila, eu estou mexendo em todos os ossos do neurocrânio e do viscerocrânio. Mas se eu estou fazendo uma expansão lenta, isso também vai acontecer. No entanto, vai acontecer de forma fisiológica, leve, lenta, com possibilidades de adaptação de todo o sistema, tá? Lembra lá do astrozinho lá, tá bom? Do sistema estomatognático como membro de todos os sistemas. Pode passar, Yasmin. Aí, agora apareceu. Vai, Yasmin. O segundo maior osso do crânio é a maxila. E ela funciona como um airbag que absorve forças. Tem muito mais osso esponjoso do que cortical. A gente tem que pensar na maxila como um todo, gente. Tem jeito de eu abrir isso aqui sem intervir no resto? Não tem jeito. Agora, se eu faço uma expansão lenta, eu vou remodelando aos pouquinhos, todo o processo remodelativo é transmitido lentamente para o osso maxilar como um todo, sem gerar grandes estresses nas suturas desse osso. Pode passar. Então, aqui a gente está vendo uma vista frontal do osso maxilar, uma vista lateral, né? A gente está vendo ele se relacionando com outros ossos, né? E aqui, né, uma vista aqui com o corte e aqui sem o corte, só para que todos tenham, né, essa visão, porque a gente não pensa nisso. Que todos tenham essa visão de interface entre a maxila e o resto dos ossos, tá? Sendo que com a mandíbula, a maxila só se relaciona através do contato dos dentes. Pode passar. É preciso entender também a pré-maxila de uma forma diferenciada. Esse trabalho do Consolaro é muito interessante, porque embriologicamente, a pré-maxila é diferente da maxila. Elas são formadas completamente diferentes, com estruturas diferentes, tá? A inervação e a irrigação vêm do processo frontonasal da pré-maxila. O seu comportamento, né, da pré-maxila é diferenciado, independente de termos ou não a soldadura dessa sutura que separa a pré-maxila da maxila. Então, a gente vê aqui quase que todo soldado, aqui não está soldado, não interessa. Independente
de estar ou não soldado, o comportamento remodelativo da pré-maxila e da maxila é diferente. E a gente precisa saber disso. E nós trabalhamos com umas leis, que a gente chama de leis planas, do professor Pedro Planas, né? São de leis de desenvolvimento, que sempre levaram em consideração essa diferença de origem biológica e de resposta à estimulação. É importante que a gente entenda isso. Pode passar. A prevalência de atresia maxilar varia de 9% a 20% dos casos de maloclusão. 9% a 20% por quê? Porque depende da metodologia empregada em cada artigo, tá bom? Dependendo de fatores envolvidos na pesquisa, como idade, etnia, hábitos, não interessa. É uma prevalência relativamente alta. Pode passar. Por que será que essa prevalência é tão alta? Pode passar. O que que determina a dimensão transversal da boca? Vocês já pararam para pensar nisso? O que determina a dimensão transversal da boca não é a genética, tá? Principalmente nos ossos da face, que são ossos irregulares. A gente tem cinco tipos distintos de ossos no corpo, e os que compõem a face são chamados ossos irregulares. Ossos irregulares são altamente susceptíveis aos fatores epigenéticos e polimórficos. Tá? Então, o que determina a dimensão transversal da face não é a genética. A genética colabora com uma proporção relativamente pequena. O que determina é a epigenética, principalmente o quê? A língua que está dentro do espaço, forçando essa arcada para fora e sendo contraposta, né? Pelos músculos perorais, orbicular, bucinador e faríngeo, fazendo essa contração para dentro. O equilíbrio entre essas duas forças, desculpa, entre essas duas forças é que vai determinar o tamanho correto dessa boca. Então, se eu tenho uma língua que não está na posição correta, não está funcionando adequadamente, lá dentro para fazer as funções, e se eu tenho a musculatura peroral também em desbalanço, eu não vou ter um crescimento transversal adequado. Pode passar, Yasmin. Então, se eu tenho um indivíduo, né, que não faz a respiração adequada e não respira pelo nariz, por exemplo, porque quando eu respiro pelo nariz, eu forço a arcada para baixo, né? Eu tenho um selamento labial, faço um vácuo aqui dentro. Pode passar, Yasmin. Se eu não tenho isso acontecendo, o que que vai acontecer com esse sistema? Né? Esse palato vai ficar ogival, porque o ar não força ele para baixo, a pessoa tem que ficar de boca aberta para respirar, a língua tem que ficar baixa, então essa língua não vai fazer a atuação adequada, né, de estímulo de crescimento transversal aqui em cima. Então, a respiração adequada é um fator preponderante para que a gente tenha um crescimento transversal adequado, né? Permitindo que a língua assuma o local que ela precisa assumir dentro da boca para gerar esse crescimento transversal. Pode passar. Outra coisa, se eu tenho freios linguais completamente alterados, né, não é para esperar. Eu preciso resolver isso o mais cedo possível, porque uma língua nessa situação, ela não consegue adotar a posição necessária dentro da boca para estimular o crescimento transversal dessa maxila. Que músculo que está inserido no palato? Nenhum. Quem é que vai fazer esse estímulo de mecanotransdução, né? Que vai fazer esse estímulo mecânico aí no palato para ele crescer? É a língua, durante a execução das funções. Se essa língua não consegue adotar aquela posição no palato, o que que vai acontecer? Esse palato vai ficar atrésico. E aí eu vou ter uma deficiência de crescimento maxilar, né? Pode passar? Então, a ação dos fatores que influenciam a forma final desse palato, dessa maxila, ela depende de três variáveis. Então, não é porque a pessoa respira pela boca que todos os respiradores bucais vão ter mordida cruzada posterior. Não. Por quê? Porque todos os fatores epigenéticos que estão influenciando na conformação de uma estrutura
depende de três variáveis: da duração desse estímulo errado, da frequência desse estímulo errado e da intensidade desse estímulo errado. Então, se eu tenho, por exemplo, um paciente que faz sucção de polegar, mas ele suga devagarzinho, não põe força, suga só um pouquinho na hora de dormir, tá? E ele, nem todo dia ele faz isso, é só de vez em quando ele está muito nervoso, assim, vai ser completamente diferente a ação desse hábito deletério comparado com uma criança que suga com muita força todo e todo dia, né? Então, é preciso que a gente compreenda que essa avaliação ela tem que ser muito mais ampla do que pontual e matemática. Pode ir. Se os fatores etiológicos são removidos ou controlados, a gente não precisa de forças mecânicas para remodelar. Estímulos fisiológicos são suficientes para reanatomizar a boca. Vou repetir, porque isso é extremamente importante. Se os fatores etiológicos geradores de uma constrição maxilar são removidos ou são controlados, a gente não vai precisar de força mecânica para remodelar essa maxila. Os estímulos fisiológicos que foram reconduzidos, que foram restabelecidos, vão ser suficientes para reanatomizar essa boca. É assim que a ortopedia funcional dos maxilares trabalha. Pensa no nome da especialidade, ortopedia funcional. Pode passar, Yasmin. Por que então, gente, que tem tanta ênfase nos estudos sobre expansão rápida da maxila? RPE, MARP, SARP, tudo isso. Por causa do mercado, gente. Né? Então, se a gente olhar a evolução, né, em bilhões de dólares esperado até 2030 para o mercado americano de produtos ortodônticos, você cai duro, é em bilhão de dólares. Então, todo dia sai um MARP novo, sai um SARP novo, sai um mecanismo diferente. Por quê? Porque isso movimenta a indústria. Ninguém tem interesse em fazer expansão lenta que vai usar acrílico e fio baratinho. Ninguém. As indústrias não fomentam as pesquisas, não dão incentivo para as pesquisas que não estão trazendo benefício para elas. É preciso que a gente tenha senso crítico para avaliar as coisas. Pode passar, Yasmin. Se a gente for para a internet, né, no PubMed, e pesquisar, né, expansão rápida da maxila, o que, que nós vamos achar nos últimos 10 anos? 1.084 artigos. Agora, muda para a expansão lenta. O que, que você vai achar? 69. Por quê? Porque não existe um fomento da indústria dentro das universidades para se pesquisar a expansão lenta. Eles não vão lucrar nada com isso. Mas eles dão um monte de incentivo para as pesquisas em coisas que vão gerar compra, né, de material. É preciso que a gente pense nisso. Pode passar. Yasmin? Então, aqui tem um... Tem alguns artigos que eu vou discutir com vocês para que vocês tenham essa noção entre a expansão rápida e a expansão lenta. Tá? Foi feita uma avaliação, né, entre as duas, usando tomografia computadorizada com NIBIN, num ensaio clínico randomizado, ou seja, altíssimo nível de evidência. O que, que eles mostraram? Que não diferença entre expansão rápida ou expansão lenta, apenas o ângulo intermolar teve diferença significativa com maior inclinação vestibular na expansão rápida. Inclinação, não foi crescimento. Fora disso, tudo igual. Pode passar, Yasmin. Esse outro experimento foi o seguinte, esse mostrou em animais, né, que a expansão lenta ela levava a uma abordagem muito mais fisiológica e era igual. Usando forças leves, você conseguia a mesma coisa e ela era muito mais fisiológica. Pode passar. Está demorando, gente, aí o tempo, né?
Esse outro estudo aqui foi um estudo usando tomografia Conibim, mostrando que não tinha diferença na efetividade. Pode passar, pode ir passando rápido. Esse outro mostrou que não há diferença na estabilidade do tratamento quando se usa expansão rápida ou lenta. Mais um. Expansão rápida da maxila não é a única solução para as constrições de palato e não é a solução mais fisiológica. Né? Então, a gente pode dizer isso. Pode passar? Ela pode causar algum efeito colateral? Aí vem a pergunta. Local ou à distância? Pode passar? Alguns efeitos colaterais locais são relatados, na maioria das vezes são transitórios. Pode passar? Esse trabalho aqui mostrou hipertrofia, hiperplasia, tecido mole, edema, ulceração, desconforto, tudo isso passageiro. Pode passar na expansão rápida. Alguns efeitos são mais raros, mas são possíveis, uma hipertrofia persistente, fenestração óssea, falha na abertura, são possíveis de acontecer, tá bom? Pode passar? Não encontrei na literatura nenhum relato desses efeitos colaterais com o uso de expansão lenta da maxila. Pode passar? Foi uma pergunta. E a distância? Pode causar algum problema? Bora? Não é novidade para quem aprende e faz, né? Quem aprende a fazer expansão rápida, que a ruptura de uma sutura gera estresse em todas as outras suturas relacionadas com aquele osso. Pode passar. Esse trabalho aqui mostrou que uma carga para abrir 5 milímetros de uma expansão rápida gera esse nível de repercussão em todo o crânio. Pode passar. Esse outro trabalho super impactante e pouco divulgado. Pode passar. Mostrou que a abertura da sicondrose esfenoocipital acontece quando as suturas, o paciente sofre uma expansão rápida maxila. Compara aqui, ó. Olha, a sicondrose esfenoocipital e a sicondrose aqui parietal. Não é aqui na sicondrose, não, é sutura. Elas sofrem aumento, né, quando a gente faz uma expansão rápida. Pode passar. Orlando me disse que eu tinha só 5 minutos, por isso que eu estou nessa correria. Aqui tem um outro artigo mostrando o estresse da base craniana. Pode passar. Nesse trabalho mostrou o seguinte, que a fissura orbital superior, o forame oval, o forame espinhoso, o forame redondo, forame óptico e subcarotídeo são afetados quando dá expansão rápida. E quanto menor for a elasticidade óssea do paciente durante uma expansão rápida, mais intenso será o estresse na base do crânio. Pode passar? Aqui um trabalho mostrando, olha, isso aqui antes da expansão, olha isso aqui, ó, osso palatino. Depois da expansão, olha o osso palatino. Então, as pessoas focam no dente e nisso aqui. Esquece o que está acontecendo para trás. Pode ir? Então, a minha primeira pergunta sobre efeito à distância é: pode aumentar a prevalência de problemas visuais fazendo expansão rápida? Vamos lá? O sistema trigeminal e o sistema motor, oculomotor, são muito interligados. Tem esse relato de um paciente com estrabismo imediato após a disjunção. E eu vivenciei um caso semelhante. Pode passar? Esse outro trabalho faz o seguinte, que a expansão rápida ela induz aumento do volume da órbita com grande efeito na abertura transversal, tá? Então, muda o tamanho da órbita, então o olho ele cai um pouquinho e altera a visão. Vai. Esse outro mostrou que a RPE aumenta muito o volume da órbita, principalmente por ação na sutura frontozigomática e na sutura frontomaxilar. Tá bom? Pode passar. A outra pergunta: pode influenciar a prevalência de problemas posturais? Bora lá? Esse trabalho da Maria Grazia Piantino, ele está em andamento, mas já tem publicação, pode mostrar? Então, aqui, esse paciente não tinha, tinha 5 graus de escoliose, fez expansão rápida durante o tratamento que estava fazendo de coluna e piorou, foi para 29 graus de escoliose. Esse outro aqui chegou na clínica lá da Universidade de Torino com 17 graus de escoliose. Estava em uso de expansão rápida. Removeu a disjunção,
O que que aconteceu? Voltou para 2%. Então, assim, não sou eu que estou falando, gente. É a literatura que está falando. Pode passar? E a terceira pergunta é: casos graves como esses relatados a seguir, apesar de raros, podem ser ignorados? Passa. Uma expansão rápida do palato não pode ser trivializada. Está sendo dito nesse trabalho de 2021. Não pode ser feita assim, ó, ah, vamos fazer uma expansão rápida, ah, vamos fazer. Relataram dois casos gravíssimos. Pode passar? Nariz em sela, ou seja, expandiu, nariz caiu, isso aqui foi lá para o fundo. E outra coisa, teve um hematoma suborbital, que pode levar a óbito. Alguém quer passar por isso? Ah, mas foi só um caso relevo que apareceu. Eu não quero que esse caso seja de ninguém. Então, é preciso que a gente tenha muito critério na hora de definir se vai fazer ou não. Pode passar rapidinho. Eu não encontrei na literatura nenhum relato de nenhum desses efeitos com o uso de expansão lenta, que é o que a gente usa na ortopedia funcional. Pode passar? E por último, eu gostaria de perguntar: quais são as três principais argumentações daqueles que são defensores do uso da expansão rápida como rotina? Pode passar? Não depende da cooperação do paciente. A primeira coisa que a gente sempre ouve: agora, isso interessa aos pais? Isso interessa ao profissional? Isso interessa ao paciente? Eu acho que interessa aos pais e ao profissional, ao paciente não interessa. Pode passar? Ajuda a melhorar o corredor de erupção dos caninos. Será que foi a expansão rápida ou foi o ganho transversal? Existem formas de remodelar o palato mais fisiológicas, e aí a gente também vai melhorar o corredor de erupção dos caninos. Será que o risco de intercorrências e o benefício vai valer a pena? Pode passar? Está acabando, gente. E o último argumento é que a expansão lenta não funciona em dentição permanente. Olha aí. Dois casos, da professora Renata Pessini e da uma paciente minha da Turquia. Dois casos em adulto, terceiro molar em boca, e expandiu essa quantidade. Será que funciona ou não funciona? Isso é expansão lenta? Isso é ortopedia funcional dos maxilares? É claro que funciona, desde que a gente saiba o que está fazendo. Pode passar? Concluindo. Expansão rápida da maxila é um procedimento que pode ser solução para alguns casos. Eu vou ser muito sincero, eu fiz três na minha vida, 43 anos de profissão, três expansões rápidas em casos sindrômicos. Agora, a gente nunca pode negligenciar a potencialidade da expansão rápida para ser um vilão. Então, é essa, pode passar? Fico aqui o meu convite para vocês assistirem à reunião científica da BUFM, e que acontece agora, né, esse mês, nós estaremos lá. Fiquem atentos, pode passar. Acabou, Patrícia. É, pode passar o último. Só tem esse. Ah, então eu esqueci de pôr o último. Então, tá bom. Então, eu convido a todos, né, que quiserem entender um pouco mais sobre ortopedia funcional dos maxilares, né, que é a minha paixão, que me visitem no Instagram, doutora Patrícia Valério. É um Instagram eminentemente científico e que tem muitas informações lá. Estou esperando por vocês. Obrigado pela atenção. Espero que eu tenha conseguido passar a mensagem, para vocês. Um beijo para todos. Doutora Patrícia, obrigado pelos ensinamentos passados, pela valiosa apresentação, por ter doado o seu tempo para a Câmara Técnica de Ortopedia Funcional dos Maxilares e para divulgar essa coisa maravilhosa que é a UFM. Agora nós vamos abrir para perguntas. Então, quem tiver interessado, já tem duas no chat, Patrícia. Sim. Na verdade, uma pediu para colocar o QR Code, a outra é da Maria Eduarda, que é da UFO, está fazendo uma pergunta lá no chat. Ah, você pode pôr o QR Code de novo aí, Yasmin? Eu botei ele de novo no último slide também. Coloco assim. Quem que é? Qual que é a pergunta? Eu não vi. A Maria Eduarda pergunta: boa noite, Patrícia, sou aluna da graduação do sexto período aqui da UFO. Gostaria de saber para quais situações são indicados esses expansores rápidos, uma vez que as comprovações científicas nos mostram muitos efeitos colaterais. Maria Eduarda, na verdade, o que eu disse é verdade. Eu usei na minha vida três vezes, tá?
E eu acho que eles devem ser indicados em casos extremos, em casos, né, de pacientes com síndromes, com atrofias violentas, onde você não teve a oportunidade de agir precocemente. Agora, eu não consigo aceitar, né, que isso seja preconizado para uma criança de 4 anos, uma criança de 5 anos, mesmo na dentição mista, sabe? Porque a gente sabe que nós conseguimos trabalhar com ortopedia funcional e fazer esses ganhos, e você viu que eles são estáveis e são semelhantes, né? Então, eu não consigo aceitar. É mais fácil fazer uma expansão rápida? É. Faz com sem colaboração do paciente, ele, coitadinho, ele só fica lá sofrendo. Mas a questão é pensar no que está por trás e qual que é o foco. Qual que é o foco? Está resolvendo o problema ou está só focando em dente? Essa que é a minha pergunta. Então, se você quer saber a minha sugestão e a sugestão que eu dou para os meus alunos, não faça. Faça lenta, que aí você tem mais segurança. Desculpa, mas é a verdade. Eu sei que tem muitos professores que vão querer me matar com isso, mas é o que eu falo com meus alunos e é o que eu faço na minha clínica, tá bom? Um beijo. Orlando, você Você tá mudo. Seu microfone tá mudo. Obrigado. Opa, respondeu a Maria Eduarda. Pai, obrigado, Patrícia, novamente. Um relato muito rápido. Eu tenho, desde fevereiro de 85 que eu faço ortopedia, nunca fiz uma expansão rápida na vida e nunca senti falta. Exatamente. Vamos nós. Agora nós vamos passar a palestra da doutora Maria Rita Rios Sancho Xavier, que é Estágios de Desenvolvimento e Sua Relação com a Ortopedia Funcional dos Maxilares. Tá? Doutora Maria Rita, a senhora tem a palavra. Seu microfone está mudo. Consegui compartilhar com vocês? Conseguiu. Bom, então boa noite a todos. Eu também fui aluna do professor Orlando. Antes da gente falar, eu vou querer um minutinho só para contar essa historinha, é muito rápido. E nós nos conhecemos no evento da Sobracon, alguns anos atrás, e Orlandinho, ele era aluno da professora Vilma Alexandre Simões, da primeira turma dela de especialização, era uma residência, na verdade, e um grupo enorme da Bahia estava nesse evento e nós ficamos encantadas e o convidamos. Quando ele finalizou o curso, no finalzinho da especialização dele, ele veio e começou a fazer o primeiro curso de aperfeiçoamento em ortopedia funcional dos maxilares aqui na Universidade Federal da Bahia. Formou 3 turmas. O curso demorava 3 anos, gente, era mais que especialização. Formou, capacitou todo o departamento de odontopediatria da universidade e a mim, que era, ortodontista, e vários outros ortodontistas naquela época. Então, eu lhe agradeço muito, Orlando, pelo convite, apesar de me conhecer há muitos anos, desde 1992, ele continua fa falando meu nome todo errado. E não é Sanches, é Sancho. Sancho é. Bem, Maria Rita Sancho, mas ele Sancho, o erra cara é sempre. Sancho, pô. Falou Sanches. Não, Sancho, você tá senil. Enfim, e é um prazer enorme estar aqui conversando com vocês sobre esse assunto, esse tema que eu adoro, que são os estágios de desenvolvimento da oclusão. Então, muito obrigado, Orlando, muito obrigado ao CRO de Minas Gerais e ao CRO da Bahia também, a todos os outros que fazem parte desse encontro. Então, eu sou Maria Rita, eu sou especialista, eu sou ortodontista, formada pela Universidade Federal da Bahia, sou especialista em ortopedia funcional dos maxilares também. E essa nossa especialidade que estamos conversando hoje é uma especialidade que foi reconhecida pelo Conselho Federal de Odontologia,
em uma das suas Assembleias Nacionais das Especialidades Odontológicas no ano de 2001. E é definida como a especialidade que diagnostica, previne, controla e os problemas de crescimento e desenvolvimento que afetam os arcos dentários e suas respectivas bases, tanto nos períodos ontogenético e pós-ontogenético, trabalhando o osso alveolar e o osso basal. Essa especialidade segue alguns princípios, a professora Patrícia já conversou alguma coisinha sobre o primeiro princípio, nós hoje não temos tempo para falar sobre eles, mas três princípios fundamentais nos regulam: a excitação neural, a mudança de postura e a mudança de postura terapêutica. Então, na verdade, o que é que isso significa em termos práticos? O aparelho ortopédico funcional, ou as pistas diretas, ou os desgastes seletivos, eles vão remover interferências indesejáveis ao crescimento e desenvolvimento do sistema estomatognático, agindo diretamente no sistema neuromuscular, uma vez que ele vai comandar esse desenvolvimento ósseo, promovendo estímulos desejáveis para proporcionar a plenitude da função. Caso essa boca já esteja adulta, nós vamos restabelecer função. Portanto, o tratamento ortopédico funcional dos maxilares, ele pode ser realizado em adultos, crianças e adultos também. Ele não se restringe ao tratamento em crianças. E, de uma forma muito didática, a professora Vilma Alexandre Simões dividiu alguns estágios de desenvolvimento, classificou e determinou o que em cada estágio de desenvolvimento a gente deveria fazer. Primeiro estágio de desenvolvimento, aqui colocado como de 0 a 6 meses, mas na verdade é até a erupção do primeiro dente, que pode ser aos 4 meses, aos 6, aos 11, isso não importa. O que a gente sabe é que nesse primeiro estágio, o que é importante é a função póstero-anterior da mandíbula para permitir que a amamentação dessa criança. Eu vi aqui na nossa programação que a gente tem uma palestra importante sobre isso, porque é o primeiro de aparelho funcional, é o primeiro estímulo que a gente tem pós-nascimento de uma criança. É a possibilidade que essa criança tem de fazer esse movimento de vai e vem da mandíbula para ordenhar o peito da mãe para fazer a ejeção do leite, consequentemente mamar. Que atenção nós temos que dar nesse momento? Aquilo que a professora Patrícia já falou, a freios. Existem freios linguais anteriores, importantes, que muitas vezes impedem a pega do mamilo por essa criança. Então, nesse momento, é necessário, através de um diagnóstico interdisciplinar, transdisciplinar entre fonoaudiólogo, dentista e pediatra, para definir se essa remoção do freio é indicada ou não. Aqui nós vamos apresentar o caso de uma das colegas da nossa equipe, a professora Andréia, de uma criança com 14 dias, já perdendo peso, com muita dificuldade de amamentar. Foi feita, então, essa cirurgia com laser de diodo de alta potência, e a criança, após a cirurgia, já consegue fazer a pega e mamar, e segue com sucesso, estimulando esse sistema. O segundo estágio, ele tem outra característica, que é a propriocepção incisiva. No segundo estágio, eu já tenho dentes inferiores e dentes superiores, os incisivos da criança, e eles têm que se tocar, mas eles têm que se tocar numa relação normal. Eu não posso ter cruzamento dos dentes nessa época. Então, eles têm que se tocar dessa forma aí, não sei se vocês veem meu mouse, nessa primeira fotografia. Permitindo que essa criança comece a aprender os primeiros alimentos. Até aí, nós vamos trabalhar basicamente o nível nobre de prevenção.
não existe ainda uma oclusopatia. Nós vamos trabalhar educando e encaminhando para os profissionais da área, observando a respiração, a alimentação, a higiene e a odontopediatria oportuna, caso seja necessário. O terceiro estágio, aí a gente já começa a ter mais dentes na boca e ele é caracterizado pelo final da dentição decídua. Né? Ele vai dos, em média, 2 anos e meio a 5 anos, onde nós temos a complementação dos dentes decíduos e a elaboração dos primeiros ciclos mastigatórios completos. Então, a criança já faz, já deve fazer uma lateralidade equilibrada, já deve ter uma alimentação mais sólida, mais seca, com movimentos bilaterais e alternados para permitir que esse sistema estomatognático continue o seu desenvolvimento sem interferências indesejáveis. E nesse período, se já existe uma oclusopatia, nós vamos ter dois tipos de nível de prevenção. O primário, que não depende de aparatologia, que seriam os desgastes seletivos e as pistas, e o secundário, que depende de aparatologia. Então, esses desgastes seletivos podem ser por essa alteração de dimensão vertical por remoção ou acréscimo, a orientação mastigatória, a dimensão vertical restabelecida através da odontologia restauradora, observando sempre as leis planas de desenvolvimento. Planas, Pedro Planas, é o profissional responsável por essa ciência, que é a reabilitação neurooclusal, que nos mostra a importância dos contatos oclusais, do comparador oclusal, durante o desenvolvimento da criança e no adulto, no estabelecimento da função correta. Então, aqui nós vamos ver, eu tentei na minha aula não ser muito, colocar um pouco de resultado, de boca, já que nós temos estudantes e a ortopedia funcional dos maxilares não está na maioria das faculdades, acredito que quase nenhuma na graduação, para que vocês tenham a possibilidade de ver resultados clínicos com o uso de aparelhos funcionais ou de pistas diretas. Então, aqui vocês veem no slide, na sequência superior, uma sobremordida, marcada bastante atrésica. Então, essa criança travada não consegue fazer lateralidade e, consequentemente, ela não consegue manter o seu potencial de desenvolvimento na sua plenitude. Significa que essa boca não vai crescer? Não. Significa que ela não vai crescer na sua total plenitude. E aí, a partir do momento que a gente começa a restabelecer função, a altura posterior se estabelece, a dimensão vertical é recuperada, os molares conseguem erupcionar e, consequentemente, o desenvolvimento será mais efetivo, mais eficaz. Então, sobremordida, gente, em dentição decídua, não se autocorrige. Isso é um conceito antigo, já está ultrapassado. O quarto estágio de desenvolvimento, que se dá por volta dos 6 anos, é caracterizado pela erupção do primeiro molar permanente e nosso ganho em altura, nosso desenvolvimento em altura. Então, vocês vejam que muitas vezes a criança apresenta uma oclusopatia qualquer, aqui no caso uma mordida cruzada, que impede o desenvolvimento em altura, então os molares não conseguem erupcionar. Então, é preciso que se faça uma correção, aqui no caso a opção foi pista direta, para que se restabeleça o desenvolvimento em altura e a boca continue o seu desenvolvimento normal e esperado. No quinto estágio de desenvolvimento, se dá por volta dos 7 aos 9 anos de idade, mas a característica desse estágio é a perda dos incisivos decíduos dos pacientes. Nesse estágio, a gente precisa também manter a plenitude da função. Então, não é possível, não é compatível com uma boca como essa, onde a gente tem mordida cruzada, onde a gente tem um arco muito ogival,
E com pistas também a gente vai conseguindo uma melhora da boca dessa criança. O sexto estágio é caracterizado pela erupção dos dentes, dos incisivos permanentes. Então, atualmente, quem já está na clínica há muito tempo, percebe que, às vezes, em questão de 3 meses, o paciente erupciona o primeiro molar, perde os incisivos e erupciona o incisivo permanente. Então, são estágios, o quinto, quarto, quinto e o sexto, que às vezes se misturam. E nessa época, a gente precisa prestar atenção para que os nossos incisivos, os incisivos do paciente, erupcionem de forma adequada. Então, aqui nós temos um cruzamento anterior dos incisivos, isso não é uma característica de classe 3, nós estamos falando apenas desse cruzamento anterior, já levando a uma posição muito ruim dos incisivos inferiores. Vocês podem ver aqui que é um paciente com um rostinho quadrado, relativamente equilibrado, e que com apenas o uso de um aparelho funcional, esses dentes foram para o lugar. Isso não significa que o aparelho funcional é um aparelho simples, que é uma especialidade simples, de forma alguma, para que você desenhe um aparelho adequado. Para que consiga um resultado como esse em menos de 60 dias, você precisa ter um aparelho muito bem feito, um diagnóstico muito bem feito e, obviamente, que o paciente use. O sétimo estágio de desenvolvimento se caracteriza pela perda do segmento posterior, né, dos premolares. Então, nessa fase, é muito comum acontecer alterações no plano oclusal e alterações de perdas precoces de dentes decíduos. Então, aqui a gente vê um plano oclusal que não está bem, mas do outro lado, pior ainda, porque houve a perda do incisivo, do canino decíduo, desse lado aqui, tá? Então, o aparelho ortopédico utilizado aqui foi um aparelho de Binler, que mantém o circuito neural de comunicação interdental entre os dentes, fazendo com que esse desenvolvimento aconteça. Esse é o aparelho de Binler. Aqui desse lado, nós não temos perdas, nós temos apenas uma angulação ruim do plano oclusal, uma curva, desculpe. E aqui nós temos uma alça de desenvolvimento colocada no lugar onde deveria ter um canino. Essa alça não funciona como mola, ela não empurra dente nem para mesial, nem para distal, ela apenas se posiciona como ali fosse o estímulo do dente que foi avulsionado de forma inadequada. E o resultado, como resultado, nós temos o dente, o canino permanente erupcionado e o espaço devidamente conquistado. Ele não é um espaço, vamos dizer assim, que foi, que se ganhou, que se conquistou à custa de mecânica, e sim à custa de estímulo. Aqui temos o antes e o depois, lado direito e lado esquerdo. O oitavo estágio, ele é caracterizado pela erupção dos segundos molares. Então, nessa época, se tivermos sobremordidas, se tivermos falta de lateralidade direita e esquerda, precisamos estar atentos para que isso seja corrigido e dê altura posterior para a erupção desses molares. E o nono estágio de desenvolvimento é aquele estágio onde nós temos, se possível, até o terceiro molar. Então, seja qual for a má oclusão, aqui no caso, a mordida aberta e dentição mista, ela precisa ser, na maioria das vezes, aqui descrevendo o tipo de aparelho, né, que foi utilizado e o tipo de movimento, até o paciente erupcionar o seu último dente, quando isso for possível. E ter também o cuidado de observar os movimentos de lateralidade. Então, pequenos detalhes, como caninos que ficam levemente fora do encaixe, pode também retomar as suas devidas posições através de pequenos toques
com arcos específicos preconizados pela professora Vilma e nos deixando bocas como essas, que tem até o terceiro molar com suas lateralidades e sua função preservada. Então, agradeço aqui a toda a minha equipe, a equipe grande, esse trabalho que vocês estão vendo é resultado de um trabalho em equipe de muitos anos, desde que o professor Orlando começou esse trabalho. Depois, por motivos pessoais, ele precisou tocar a carreira dele para frente. Professora Vilma foi nossa supervisora clínica por 5 anos, e estamos aí na luta, formando especialistas na cidade de Salvador. Então, muito obrigado a vocês por estarem me ouvindo, a minha equipe, e convido a todos também que quiserem conhecer mais um pouco sobre a ortopedia funcional dos maxilares a comparecer à 28ª reunião científica. Obrigada. Muito obrigado, doutora Maria Rita. Agora, falou como é que eu descompartilho e para? Rio Sancho Xavier. Não, Sancho Rio Xavier, eu disse que ele errou. Sancho Rio Xavier piorou. Aí fui tentar consertar, piorou. É duro, viu? Muito obrigado. Parabéns pela apresentação. Ainda ficou no tempo, sensacional. E aí, nós vamos às perguntas. Tem alguém, né, com a mãozinha levantada. É, Joyce Carvalho. Mágico. Não, peraí, tio Paulo, dentista mágico, levantou a mão. Então, peraí, deixa eu primeiro. Pode, Joyce, pode abrir o microfone, por favor, e fazer a pergunta. Não? Tio Paulo, acho que só queria dar um tchauzinho. Tio Paulo também levantou a mão, então pode fazer, tio Paulo, a pergunta. Eu acho que ele deu só um tchauzinho. Ah, só deu um tchau para você? Ah, que chato. Eu não sei quem é. Olha que lucro que vocês ficaram. Eu tive que descontinuar minha ida em Salvador. Vocês trocaram Orlando por Vilma. Isso é que é troca. O resto é brincadeira. Não se preocupe que você já voltou com a sua casinha. Já está de volta. E alguém, alguma dúvida? A Amália Esquerdo, Buridacta, muitas graças, querida Maria Rita. As suas amigas. Na América do Sul. É a Mariela. Fala quem ia falar, desculpa, cortei. Não, eu só estou falando que é a Mariela. É a Mariela, eu sei. Beijo, Mariela, obrigada. Perfeito. Vocês vão me permitir um ligeiro desabafo, né? Alguma coisa que presta eu fiz na vida, né? Essas duas professoras fui eu que iniciei, lógico, hoje elas me suplantam em muito, mas é assim mesmo. O mestre tem que servir de ombro para que as pessoas enxerguem mais longe e vão mais longe. Viu? Ai, Orlandinho, eu fico muito feliz com isso, e assim, eu lhe garanto. E essa semente que você plantou está frutificando. A gente tem aqui, inclusive, muitos alunos da turma anterior, mais antigos, da turma nova que começou a semana passada, que você vai conhecer também. Estão todos aí. Aí tudo puxando o saco seu, passando palminha. A gratidão é eterna. Sim, Patrícia, né? É isso aí, a gente nem fala, só a gente começa a chorar. A minha é vocês que é... Não, Sara, não fala assim, não. Sara. Que é eterno. Bom, antes que eu chore, vamos lá. Agora, a gente vai convidar a professora, a doutora Eliédia Barros de Souza, que ela é do CRO de Sergipe, é graduada pela Universidade de Tiradentes, ela tem aperfeiçoamento em reabilitação oral pela BO, em cirurgia menor pela CAP, ela é especialista em ortodontia e presidente da Câmara Técnica de Ortopedia Funcional dos Maxilares do CFO de Sergipe. Então, doutora Eliédia, além de agradecê-la, por favor, transmita o nosso agradecimento a todo o apoio que o CRO de Sergipe tem dado para a gente, esse evento, Ortopedia Funcional, desde a época do Marcão, lá atrás, quando foi o reconhecimento em 2001, que nós tivemos apoio,
Até hoje, o CRO de Sergipe tem apoiado a gente, assim como o da Bahia também, e o de Minas também. Então, por favor, agradeça ao CRO e agora a palavra é sua. Boa noite a todos. Como o professor Orlando já me apresentou, meu nome é Liedia, sou daqui de Sergipe. Não fui aluna dele, como as professoras Maria Rita e a professora Patrícia, minha tia que foi, e foi através dela que chegou essa paixão pela UFM também. E sigo a professora Patrícia Valério, aprendendo cada vez mais com ela. Agradeço a todos que estão aqui. Procurando aprender mais sobre essa especialidade tão linda, tenho certeza que vocês vão se apaixonar também. Hoje eu resolvi trazer um pouco sobre a importância da amamentação na introdução alimentar. Pode passar, viu, Yasmin? Porque estamos no mês de agosto, agosto dourado, e é o agosto que incentiva, o mês que incentiva a amamentação. Achei bem importante porque a amamentação é o nível mais nobre que temos de prevenção de malocclusão. Pode passar, Yasmin. Não sei se travou. Estou conseguindo me ouvir? Sim, Sim, perfeitamente. perfeitamente. Só um minutinho que a gente teve um problema com a apresentação, a gente vai compartilhar de novo, tá, doutora? Não, tranquilo. E agradeço também ao CRO, de Minas Gerais por essa iniciativa e todo o apoio, né? É isso, merecido. Enquanto estão compartilhando novamente, gente, tem um link, tá, nas mensagens. Postado pela assessoria do CRE-OMG, para assinar a lista de presença para os certificados, por favor, acessem esse link, tá? Passar. Pode passar. E a odontologia integrada a uma equipe multidisciplinar, seja o otorrino, aborda o paciente além da cavidade bucal. A gente não pode ficar, como a professora Patrícia fala, olhando só o dente. A gente tem que ver o paciente como um todo e todas as estruturas que o paciente tem. A saúde bucal, com seu conceito de harmonia e normalidade da boca, só tem significância quando está voltada para a saúde geral do indivíduo e não apenas para a boca. Desde o pré-natal, a atenção é focada na totalidade psicofísica do ser humano, ou seja, suas emoções nutricionais, psicológicas, tudo tem que estar envolvido. Pode passar? O Ministério da Saúde, ele apoia o aleitamento materno até os 2 anos de idade ou mais, e eles indicam para ser exclusivo até os 6 meses de idade, não precisando introduzir água nem chá, porque o leite materno ele já é completo em fatores nutricionais, além do imunizante. Pode passar. Ele evita cólicas e diarreia, devido à não ingestão de ar numa pega bem feita, previne alergias, fortalece o sistema imunológico, previne doenças, além de hidratar, além de todos os minerais que eles vão ter, e fortalecer o vínculo que é o Diferente ao tamanho, fazendo com que esse bebê não venha a outras fases com alguma carência, seja por sucção, por. Elias, é só um segundo que a tela descompartilhou. Foi. Aí, voltou, voltou. Continua, por favor. E a gente pode passar, por favor. Além disso, a amamentação ela interfere no padrão de trabalho e movimento dos músculos mastigatórios. A mandíbula, ela se posiciona mais anteriormente. E os músculos da retrusão, protrusão e deglutição, eles já vão iniciar sua maturação e vai ajudar nessa fase e vai ajudar no ganho transverso e na postura da língua.
vai fazer com que essa criança tenha uma respiração nasal, que é a respiração adequada, e a amamentação vai ser a primeira mastigação, pois trabalha a musculatura mastigatória, as suas funções ainda, quando suas funções ainda não estão neurologicamente aptas para ser vivenciadas, além de suprir as necessidades nutricionais do bebê e neurológicas da criança. Pode passar? Toda criança, ela nasce com o queixinho mais retraído, ela nasce retrognata. Fazendo uma comparação com adulto, seria uma classe 2. O processo alveolar, ele vai estar superior, ele vai estar avançado em relação à mandíbula. Em torno de 8 a 12 milímetros, ele vai estar. E essa mandíbula, durante o movimento da amamentação, ela vai fazer movimentos de retrusão e protrusão, e isso vai fazer com que seja... o côndilo possa ser estimulado para que ela adote uma posição anteriorizada e possa ser estimulado seu crescimento. Pode passar? A pega correta, esse bebê, ele vai a auréola do bebê, da mãe, a auréola da mãe, perdão, e o bico do peito vai ser introduzido quase todo na boquinha. Essa boca, ela vai ficar com os lábios virados, como se fosse um formato de peixe. E o nariz tem que ficar livre para que possa ter a respiração nasal. E nesse momento da amamentação, vai haver o primeiro impacto inicial dos receptores da boca e da musculatura da perioral, de forma adequada. Esses receptores, eles vão começar a ser maturados nessa amamentação e vai continuar a se desenvolver quando houver a introdução alimentar por alimentos sólidos, pois já foram preparados para isso nessa fase que a criança está amamentando, e ele vai estar apto quando chegar na fase mastigatória para executar essa função, não tendo dificuldade de exercê-la, coisa que não acontece em quem faz a amamentação por mamadeira. Quando o leite começa a cair na língua dessa criança, vão haver ondas peristálticas que vai conduzir esse leite para que a criança não se engasgue até a região de palato duro e orofaringe. Nesse momento, a língua, ela comprime o rebordo superior do bebê, fazendo com que esse leite saia sem pressão negativa. É como se fosse um movimento mesmo de ordenha, e esse leite vai indo. Isso faz com que a língua assuma uma posição anterior no momento da mamada. Pode passar? Uma posição mais anterior, e quando esse bebê não estiver mamando, essa língua vai ficar numa posição correta, que vai ajudar no momento onde ela estiver descansando, essa língua vai estar numa posição boa, contrapondo a força externa do bucinador. Pode passar? Aqui vocês conseguem ver esse movimento que eu falei de ondas peristálticas, onde a língua, ela vai empurrando e vai fazendo esses movimentos, e aí ela já vai começando a aprender para quando chegar na fase da mastigação, ela vai ter que formar o bolo, ajudar no bolo alimentar, jogando o movimento de lateralidade. A diferença entre o aleitamento materno e o artificial, as musculaturas já são preparadas no aleitamento materno. A mandíbula com esse movimento de abertura e protrusão, fechamento e retrusão. Já no artificial apenas é estimulada a abertura e fechamento. Então, essa mandíbula, ela vai continuar numa posição mais retroinclinada. E o desenvolvimento vai ser maior crânio-facial com o estímulo do aleitamento materno, enquanto que no estímulo de artificial, esse bebê, ele pode adquirir hábitos orais deletéricos. Pode passar? No aleitamento natural, essa mandíbula, para vocês terem uma ideia, elas se movimentam entre 2.500 a 300 movimentos em 24 horas, enquanto no artificial são apenas 1.500 a 200 movimentos, e mesmo assim de abertura e fechamento. Pode passar? No aleitamento com a mamadeira, o leite é extraído por pressão negativa, ou seja, o músculo bucinador, ele vai pressionar essa musculatura, a língua, ela vai estar mais baixa e não vai estar lá para contrapor essa força, fazendo com que essa criança, provavelmente, ela venha ter uma maior oclusão, como uma atresia maxilar, uma mordida cruzada, por conta do bico. Não existe bico ortodôntico, porque mesmo com esses bicos, vai fazer com que essa língua, ela esteja
mais baixo e mais para trás. E aí vai fazer com que esse bebê, ele comece a respirar pela boca, as fossas nasais não são estimuladas, o ar não passa para se desenvolver, e ele vai ser futuramente um respirador bucal e uma deglutição atípica. A musculatura não é trabalhada no aleitamento materno, então vai ser difícil esse paciente, esse bebê, vir a mastigar na introdução alimentar alimentos mais sólidos. Ele vai ter predileção por alimentos e aí ele vai preferir geralmente alimentos mais pastosos. Pode passar? A falta da amamentação leva ao hipodesenvolvimento do músculo mastigatório. As falhas na adequação da deglutição, porque vai ter geralmente a deglutição atípica. Na fala, porque vai ficar falando, colocando geralmente a linguinha entre os dentes, e alterações respiratórias, porque vai respirar pela boca, e mais oclusões desse paciente futuramente. Pode passar? Esse bebê que foi amamentado, ele precisa agora ir para a introdução alimentar por alimentos sólidos, não por papas, porque então vai ser interrompendo esse processo de maturação, de crescimento e desenvolvimento. Então, ele precisa ir para métodos sólidos. Um deles seria o BLW, mas esse bebê, ele precisa conseguir se sentar sozinho, sem apoio, sustentar a cabeça e o pescoço, salvo algumas exceções, como bebês prematuros ou alguns bebês que vão precisar de uma alimentação mais guiada. Mas, de forma geral, esse bebê, ele vai se alimentar sem o uso de colheres, vai estar junto com a família e os alimentos vão ser entregues em tamanhos maiores, ofertados, mas sempre com alguém supervisionando o bebê ao redor. E aí vai continuar sendo desenvolvida os músculos mastigatórios para que haja um bom crescimento e desenvolvimento craniofacial desse paciente. Se esse bebê ele foi amamentado, provavelmente vai ter que ter alguma intervenção, e aí vai ser nesse momento que o olhar do odontopediatra vai ter que ter, principalmente o ortopedista funcional, de que não dá para esperar. Se ele não está conseguindo se alimentar por alguma dificuldade, seja porque ele tem alguma má oclusão que o limita, vai ser feita alguma intervenção, desde alguma orientação mastigatória, como desgastes seletivos, como foi falado pela professora Maria Rita, ou alguma intervenção mesmo, ou alguma aparatologia mais na frente, mas tudo que a gente tem que fazer é devolver esse paciente, esse bebê, esse paciente, que ele possa voltar a se alimentar com alimentos sólidos e devolvendo assim a função, e liberar essa boca para que ela possa se desenvolver de forma harmoniosa. As habilidades orais desenvolvidas começam com a movimentação de elevar e abaixar a mandíbula, que o bebê vai ter, mesmo ainda sem ter os dentes, ele vai pressionar esse alimento entre os rolos gengivais. A língua vai, então, se desenvolver essa mobilidade de lateralidade, e aí é preciso ver essa questão, se a língua vai estar solta, se tem algum freio, tem que também ter visto, né, desde antes da amamentação, essa questão. E aí ela vai seguir com a movimento de lateralidade para poder levar o alimento para a parte mais posterior e engolir. Já na alimentação tradicional, que é feita com colher, o bebê usando papinhas, o bolo alimentar ele já vem pronto, e aí a língua só vai fazer jogá-lo para o fundo e engolir, não vai ser trabalhada. Pode passar. Pode passar. Eita, não foi animação, mas seria assim, o bebê quando ele amamenta, é amamentado pela mãe durante 6 meses, e aí na introdução alimentar ele vai para alimentos sólidos, ele vai se desenvolver uma criança com uma harmonia facial, com um bom desenvolvimento craniofacial, e quando ela chegar na fase da dentição permanente, dificilmente ela vai precisar de alguma intervenção, salvo algumas exceções, ela vai se desenvolver de forma natural. Pode passar. Já o bebê que ele através da mamadeira, geralmente ele vai ter dificuldade na introdução alimentar de alimentos sólidos, ele não vai saber expressar o porquê que ele não quer, apenas ele recusa, e aí acaba que a alimentação vai ser mais pastosa, vai fazer contribua com que piore ainda mais esse não desenvolvimento, e essa criança provavelmente vai ter alguma má oclusão,
algum hábito oral não deletério, porque também ele não vai suprir as necessidades de sucção, ele vai continuar com sucção não nutritiva, e aí ele vai continuar, vai desenvolver algum hábito oral não deletério, pode passar, deletérico, como sucção de polegar e outros dedos, projeção da língua, deglutição atípica, sucção de lápis, chupetas, até por questões de ansiedade por não ter suprido na amamentação, perturbações funcionais como abrasão, bruxismo, diurno e noturno, deslocamento da mandíbula lateral por ter contato prematuro, porque é como se essa boquinha fosse uma caixa no sapato que não foi gasto. Então, ele está lá, todas as cúspides estão lá, e aí vai ter interferência na lateralidade, e provavelmente ele vai ser um respirador bucal por não desenvolver essa região nasal, por ter atresia, e aí o ar não tem como passar, a língua vai ficar baixa, e aí vão ser uma série de fatores que vão contribuir para essa má oclusão. Pode passar? Prevenir as alterações das funções orais é cuidar de estabelecer estruturas corretas, ou seja, devolver um bom funcionamento a essa boca, que possibilite a tonicidade adequada de toda a musculatura, porque se ela ficar hipotônica, ela não vai conseguir fazer um vedamento labial, a língua ela vai ficar mais no assoalho, e toda a musculatura do aparelho estomatognático. A correta postura da língua, a língua precisa estar no palato e atrás da papila incisiva, para que ela possa contrapor todas as forças e equilibrar todas as musculaturas. E os lábios precisam estar perfeitamente vedados, sem tensão alguma, não pode ter vedamento com pressão. Além da respiração, tem que ser correta, que é a nasal, que é a padrão. A musculatura neural. A maturidade neural e a adequação das funções orais, que são funções vitais e fisiológicas, depende do exercício que garantirão mais que sobrevivência, não é só sobreviver. É também uma melhor vida para o paciente, não basta só ele se alimentar de qualquer forma. É a gente garantir para eles uma qualidade de vida, de alimentos, de nutrição adequada. Então, a amamentação é isso tudo. Ela consegue abranger tanto fatores psicológicos, como nutricionais, como emocionais. Ela consegue suprir todas essas necessidades e nada vai substituí-lo em qualidade e eficiência. E agradeço a presença de todos. Tentei ser rápida. Desculpa se eu falei muito rápido. Nada, passou o pecado. Eu só quero corrigir uma gafe. Eu falei Marcão, não, doutor Marcos Santana, né, Marcão? Agradecer o doutor Marcos Santana, Marcão, pelo amor de Deus. Muitíssimo obrigado pela apresentação, tá? Parabéns, obrigado pelo seu tempo, obrigado por todo o carinho que você fez. E aí parece que tem uma pergunta. A tia Carol, a dona pediatra, levantou a mão. Por favor, abra o microfone e faça a pergunta. Ah, não, eu confundi aqui. Me desculpa. Ah, não tem problema não, não tem problema Não. não. Isso acontece direto. Quem deu aula na pandemia nessas plataformas era Eu difícil. achei que eu estava batendo palma. Obrigada. Ué, que bom que tá batendo palma, que maravilha. Então. E foi uma grande responsabilidade, né? No meio de tanto nome, que eu admiro tanto, eu estar trazendo um pouco dessa administração. Não, então te congratulando aqui no chat. Alguém tem alguma pergunta para fazer, seja no chat, seja por via oral? Não, então vamos nós, vamos dar sequência. Deixa eu. De novo, doutor Iliad, muito, muito, muito obrigado, tá? E obrigado também ao Estado de Sergipe, que sempre apoiou a UFM, é uma coisa fantástica, fantástica mesmo. Agradecemos. Nada. Agora vamos para a próxima aula, e a gente convida o nosso palestrante, doutor Humberto Soliva, que é coordenador-geral, desculpa, do GEM, tá? Que é o Grupo de Estudos Maurício Vaz de Lima. Ele é membro técnico, membro da Câmara Técnica, desculpa, de Ortopedia Funcional dos Maxilares do Rio de Janeiro. Ele é ministrador
dos modos de reabilitação dinâmica funcional dos maxilares em diversas entidades, e ele vai nos premiar com o tema Ortopedia Funcional dos Maxilares na Era dos Alinhadores, com o objetivo de mudança de postura terapêutica e harmonia do sistema estomatognático. Professor Humberto, além de um prazer inenarrável de tê-lo conosco, a voz é sua. Eu que agradeço o convite do CRO em Minas Gerais. É um prazer imenso estar representando aqui a Câmara Técnica de Ortopedia Funcional dos Maxilares do CRO do Rio de Janeiro. E nós montamos essa Câmara Técnica esse ano e estamos sempre na batalha pela divulgação cada vez mais da nossa especialidade, de forma séria e de forma bem objetiva. Eu vou pedir para a Yasmin para liberar a minha apresentação. Posso apresentar? Claro, doutor Sullivan, pode apresentar, se está conseguindo compartilhar aí. Estou. Vamos lá. Deixa eu acabar de abrir aqui. Só me diz se está compartilhando. Isso, está indo certo. Apresentação. Prontinho, deu certinho, tá? Esse é o grupo de estudo que eu coordeno, né, Maurício Vaz de Lima, e nós estamos já desde 50 anos, praticamente, trabalhando com ortopedia funcional dos maxilares. Tive a oportunidade de trabalhar... Deixa eu te interromper. Vai aí embaixo e oculta... do lado azul. Oculta isso aí para a gente ver o slide melhor. Isso. Trabalhei com esse grande mestre, Maurício Vaz de Lima, né, que o Orlandinho comentou agora. Trabalhamos 15 anos juntos e estamos na Academia Brasileira de Ortopedia Funcional dos Maxilares. A turma séria, né, que leva a ortopedia para frente. Vamos nos encontrar em breve, semana que vem praticamente, né? Vamos matar a saudade e vamos estar juntos mais uma vez. Aqui alguns tipos de aparelhos que a gente usa, né, na reabilitação dinâmica. E a OFM não é uma técnica, nem sinônimo de aparelho móvel, mas um conjunto de conhecimentos partilhados entre seus praticantes, envolvendo principalmente conhecimento da fisiologia do sistema estomatognático, que é a boca e os seus anexos. Portanto, a escolha da técnica e dominá-las é uma opção de cada um de nós. Então, vamos falar um pouquinho sobre essa técnica desenvolvida pelo professor Maurício Vaz de Lima. E o grande desafio que a gente tem colocado hoje é usando os novos materiais, vou mostrar os antigos materiais, né, que ainda são usados, as resinas acrílicas, e os polímeros de PETG, que é o polietileno tereftalato glicol, esse material que a gente usa nas vacuum press, as modeladoras a vácuo. E utilizamos com tornilhos, né, de estabilização, expansão, e utilizamos também como estabilizador, com um dos recursos que a gente usa muito na ortopedia funcional, que é esse buraquinho para a língua, que vocês veem aqui na área de papilas, que é um estímulo postural, um estímulo sensorial no qual vamos manter a mandíbula numa posição correta e a língua na posição correta. Então, isso a gente tem usado muito em pacientes adultos, principalmente, e nas crianças, basicamente, a gente usa os de resina. E essa técnica funcional brasileira, que é a reabilitação dinâmica e funcional dos maxilares. Estaremos juntos, né, do dia 21 ao 24, ao 25, né, que a gente vem embora, juntos nesse hotel maravilhoso lá, comandados pela nossa querida Márcia Sampaio, nossa presidente, vamos partilhando e aprendendo bastante. Maurício dizia, se você falha ao planejar, você está planejando falhar. Então, de uma forma geral, o que ele levava era levar o errado para o lugar certo. Aqui a gente vê uma criança marcada, né, irmão?
uma boca de uma criança de 6 anos de idade, e na qual estão começando, né, o início da dentição mista. A gente trabalha na dentição decídua, no início da dentição mista, na dentição mista plena, na dentição definitiva e na dentição do adulto. Todas essas fases nós podemos atuar com a ortopedia funcional dos maxilares. De forma que, muitas vezes, nós pegamos casos em grande dificuldade, né, com grandes destruições, com restaurações inadequadas, e temos que preparar essa arcada para uma reabilitação oral, para que ela possa, o paciente possa usufruir, né, do seu sistema estomatognático, da mastigação correta, da correta digestão dos alimentos. Então, um paciente adulto, essa é marcada um paciente com mais de 60 anos, que pode sim manter a sua integridade, a sua funcionalidade, desde que as situações funcionais permaneçam equilibradas. Ou seja, as forças que influenciam o sistema estomatognático, a musculatura e a funcionalidade. O que seria uma oclusão funcionalmente equilibrada? É uma arcada bem distribuída, com a linha média bem visível, com um engrenamento dentário correto, de preferência, logicamente, de um lado e do outro, mostrando um bom funcionamento na hora da mastigação, da plena mastigação, que é a trituração e a pulverização dos alimentos para a nossa digestão. De preferência, com os 32 elementos na arcada, que é um grande desafio a gente manter, e funcionando em lateralidade com ângulos funcionais equilibrados de um lado e para o outro. Isso permite a possibilidade dessa arcada se permanecer, né, em equilíbrio para o resto da vida. Porém, várias intempéries podem acontecer, que o sistema estomatognático ele tem várias aferências e eferências e é muito ligado, logicamente, a emoções. É por aqui que a gente transmite raiva, ansiedade, é por aqui que a gente se alimenta, se nutre. Então, é muita emoção que passa por um lugar só. Então, dessa forma, podem estar sujeitos às parafunções, que são os bruxismos, apertamentos, etc. Esse garoto provavelmente não vai ser paciente de ninguém, porque vejam só, ele está dormindo de boquinha fechada e corretamente. Já esse paciente provavelmente vai ser paciente. Esse menino provavelmente vai ser paciente, veja aqui. Boquinha entreaberta, língua interposta, isso também acontece durante o dia, e com interposição de polegar, ou seja, um paciente que chupa o dedo. Então, acontece esse tipo de situação. Mas não se assuste que isso tem conserto com a ortopedia funcional dos maxilares. Então, aqui a gente vê o resultado, né, da interferência, da quebra desse equilíbrio do sistema estomatognático. Os aparelhos que nós utilizamos aqui, nesse caso, um expansor com arco, para conduzir os dentes para a posição correta, e o trabalho de motricidade oral que foi feito junto com o nosso trabalho, com o nosso tratamento. Motricidade oral colocando os exercícios para a língua colocar corretamente, a musculatura labial ganhando a potencialidade de equilíbrio, e, principalmente, restabelecendo a respiração nasal desse paciente para que ele possa fechar a boca. Se não está com o nariz entupido, o nariz não funciona, a boca acaba fazendo a função, né, de nariz, respirando. Então, vai fechando gradativamente os dentes, vai fechando a mordida, e aqui o que acontece nessa arcada com o desenvolvimento até a chegada dos dentes, né, de todos os dentes. Então, vamos lá. E aqui, como ele ficou depois da chegada de todos os molares, né, que na faixa dos 13, 14 anos, com os caninos e segundos molares já erupcionados. Outra paciente, respirador oral, vejam, a quebra do vedamento labial. Uma das coisas que a gente vê, os lábios com a tendência a ficar rachados, ressecados, típico de que está passando ar por essa região, onde não deveria estar passando,
Essa paciente tratou com homeopatia e conseguiu tratar, porém ficou a sequela que a gente vai tratar agora, que é a dentição. Vejam o que aconteceu com essa arcada, um colapso de espaços, os dentes não cabem nessas posições. Nós vamos usar aparatologias de Maurício Vaz de Lima, né, da reabilitação dinâmica, para descruzar essa mordida e recuperar o espaço aqui com o elemento 32, que estava totalmente sem espaço, então ele não conseguia erupcionar. Por outro lado, esse overjete, essa distância, né, que acontece com a rotação mandibular para esse lado, os dentes inclinaram para esse lado, e aqui na arcada inferior, o 32, que né, veio totalmente para o lingual. Inclusive, a língua aqui, tomando mordida, né, que ele não tem muito para onde correr. Então, vamos lá. A paratologia de Maurício é baseada em acrílico, né, essa paratologia original, com tornilho distalizador, que vai ganhar esse espaço. E aqui uma vista mais desse tipo de aparelho, no qual vão ser feitas ativações e reembasamentos consecutivos, um expansor superior para descruzar aquela mordida, e aqui nós temos a arcada já expandida em superior e a inferior já distalizada, agora complementando com a pequena expansão, que são esses aparelhos que têm tornilhos bilaterais que vão fazer a expansão. Aqui o 32 já posicionado, e a arcada já completa com seus 28 dentes, né, aguardando agora a chegada do terceiro molar. Como ela está ficando, e agora uma moça já se preparando para a universidade. A arcada perfeita, bem direcionada, a linha média, ela teve que fazer um aumento com resina, né, desses elementos incisivos, que eram muito pequenos e muito arredondados. Então, ficou com essa forma que vocês podem observar as resinas que foram colocadas, né, pelo dentista clínico dela, e ficou assim, bem harmônico, bem harmonizado. Veja aqui onde era o elemento 32, onde eles, a posição, né, depois de tudo concluído, a arcada superior, o overjet, e aqui o overjet concluído com as resinas, né, complementares. São recursos adicionados, veja a forma dos dentes, muito arredondadas, e aqui já com as construções todas executadas. A nossa cidade, o Rio de Janeiro, um caso de adulto, né, vocês veem que isso acontece também no adulto, paciente com mais de 40 anos, esse sorriso de Mona Lisa, discreto, né, mas tinha um bom perfil, ele é um paciente que não é mais respirador bucal, ele tem vedamento labial bom, mas ele tem esse tipo de oclusão, uma oclusão travada, charneira, que não consegue movimentar, totalmente travado, e nós vamos tratar disso, o paciente vem nos procurar por conta de uma DTM, ou seja, dor, articulação temporomandibular prejudicada por uma oclusão travada e sem função, é só uma charneira que não tinha movimento de lateralidade nem de protrusiva. Bom, aqui o canino travando em cima do lateral, o lado oposto menos ruim, mas também está todo desocluído, e vamos vendo na arcada inferior esse colapso de espaço aqui para o elemento 32, né? O outro foi do 42, esse foi do 32, mesogressão, inclinou tudo para mesial. Vocês vejam que a ortopedia funcional tem recursos para a gente corrigir isso em pacientes adultos, né? Um paciente com mais de 40 anos, aqui um aparelho de Maurício, né, distalizando esse setor, no qual nós vamos usar ação e reação para desinclinar esse incisivo, esse 42, e desinclinar o canino. Então, de forma que o paciente vai ativando os seus aparelhos, ele utiliza basicamente em casa e para dormir. E aqui os dois aparelhos colocados, que ele dormia com isso, com deslizamento, né, sem travamento nenhum, liberando os movimentos mandibulares, e aqui a inclinação do canino já bem visível, né, classe, bem como do 42, e nós vamos agora concluir com uma expansão bilateral e concluindo desse lado também um pouquinho mais de espaço, e
a distalização do lado oposto, para concluir, vamos acompanhando, concluindo agora todos os movimentos, vamos botar para funcionar e articulação temporomandibular reagindo positivamente, de forma que as sensibilidades, as dores articulares todas passaram. Aqui está a finalização desse caso, de um lado e do outro, e agora vejam que alinhou bastante, sem perda, sem retrações, sem perda óssea, sem nenhum dano à estrutura, como era inicialmente e como ele ficou. Nós temos aí 3 anos de andamento desse tratamento, tratamento de paciente adulto, o tempo de resposta é bem menor do que paciente de dentição de sido apura e dentição mista. Então, aqui a gente já tem algum tempo depois de pronto, e a engrenagem cada vez mais estabilizada, cada vez mais encaixado, produzindo a ele, proporcionando uma oclusão e uma digestão melhor. Então, nós temos aqui como ele ficou, de um lado e de outro, mais uma vez, e como ele ficou satisfeito com o seu sorriso, né, com os dentes alinhados e plenamente funcionais. Mais uma vez, Rio de Janeiro, vários tipos de aparelhos que a gente utiliza nessa tecnologia, que usa o encapsulamento como base, né, para a movimentação e para o estímulo de mudança de estímulo sensorial, de mudança de postura terapêutica desses pacientes. Bom, hoje nós temos aí no nosso alcance os scanners intraorais, né, que estão cada vez mais populares, e em cima disso a gente tem os modelos digitais, do qual nós vamos imprimir na nossa clínica mesmo, né, a gente tem a impressora 3D para imprimir os modelos que vem o arquivo pela internet, e em cima desse arquivo, desse material que nós imprimimos, nós vamos construir os aparelhos para esse tratamento. Então, aqui é um aparelho distalizador com a placa, né, com a oclusão liberada. Primeiro molar que está em erupção fica liberado. Inferior, a mesma coisa, também liberado, distalizador. E os dois juntos vão trabalhar, os dois aparelhos juntos vão trabalhar nesse paciente com essa configuração, liberando movimentos protrusivos e de lateralidade de um lado, do outro, e visto aqui de frente, como está. Então, vamos ver como é que fica isso aqui em boca do paciente, né? Aqui está a oclusão bem sobrecarregada, uma mordida super profunda, impedindo movimentos de lateralidade protrusiva. Isso vai bloquear o desenvolvimento da própria terço médio da face, principalmente da mandíbula. Então, aqui o primeiro aparelho, né, o superior, o inferior colocado também, e os dois juntos, como nós mostramos, né, os dois juntos funcionando em harmonia. Vamos para frente, e aqui nós temos o nosso símbolo, um paciente adulto, com 48 anos de idade, e um perfil bem retraído, muita tensão, né, nessa musculatura labial. Nós temos aqui um sorriso comprometido também nesse paciente, e nós temos aqui, houve perda, né, do incisivo lateral, ele perdeu o incisivo lateral na adolescência, e aí resolveram juntar o canino com o central. Então, entre esses dois elementos, aqui deveria ter o 22. Então, o que, que nós propusemos a ele? Recuperar o espaço para o 22 e ele poder fazer um implante que vocês vão acompanhar na sequência. Então, aqui, entre o canino, esse é um canino e isso é um lateral. O canino foi promovido a lateral, isso é premolar, mas ele vai recuperar a forma e vai ser canino de novo. Então, aqui nós temos o modelo, né, o canino que virou lateral. Vejam que houve uma mesogressão e uma inclinação desse lado. E a paratologia que nós vamos utilizar, como paciente adulto, nós utilizamos um polímero, né, o PETG, com o distalizador. E encapsulado, ele dá uma boa retenção. É muito discreto esse material, porque ele é transparente. E o espaço que ele conseguiu, em 2 anos, né, de movimento, ele conseguiu distalizar e conseguiu espaço protético para a próxima etapa, que vai ser lá adiante,
o implante. Mas antes do implante, vamos preparar essa estrutura, né, para equilíbrio. Inferior, havia também uma perda de pré-molar, nós resolvemos também abrir esse espaço. Está aqui o distalizador abrindo espaço para aqui o 35. E superior, né, como era antes, como o espaço que ele abriu. E agora já com o implante colocado. Vou pular uma fase, eu vou mostrar para vocês os detalhes dessa preparação para o implante. Então, aqui, um dente de estoque, o espaço aberto, o canino virou, voltou a ser canino, a base de PETG, né, montando aqui, e um dentinho de estoque colocado, que fica um dente social, enquanto ele vai preparar provisórios e tal, para o implante que virá a seguida. Então, vemos aqui o detalhe, né, da placa, com aquele furinho no palato que eu mostrei para vocês, para a postura da língua. O dentinho de estoque é um dente social, para ele poder fazer contar a sua vida. O inferior, o espaço e o implante já colocado. Veja aqui o munhão do implante já colocado, agora dando abertura. E agora com o dente já colocado no inferior, já colocado no inferior. E aqui o processo do implante, já feito, né, a colocação do material, né, do titânio, e ele vai usar, junto com isso aqui, o dentinho de estoque, aquele mesmo dentinho social, liberado, lógico, para não ficar tocando nessa gengiva, e ele vai aqui equilibrando as suas funções nessa placa de polímero. Eu vou liberando e treinando a musculatura para quando receber a retração oral final. Aqui preparando para os provisórios, e aqui já com os provisórios, inclusive o provisório do implante. Aqui ele já fez a reabilitação posterior e agora está concluindo a reabilitação anterior. Vejam aqui, preparando, né, como era antes, vejam, observem bem o que vai acontecer com essa arcada, com os provisórios, preparado agora para colocar os definitivos, e o sorriso dele agora, já com os definitivos, né? Já com os provisórios, e vamos ver como vai ficar agora com os definitivos. Já com os definitivos, né, implantes, cerâmicas, né, o implante do definitivo, e principalmente funcionando, aqui ele está com a placa inferior, entendeu? Estabilizadora também, criando as condições para que ele possa adaptar sua musculatura, né, nessa nova configuração espacial que foi conseguida. Aqui visto, né, bem movimentado, e no superior também usando um estabilizador, no caso para dormir. Isso é os estabilizadores que ele vai usar à noite para proteger de bruxismo, apertamentos e etc. Então, está aqui a fórmula dele já com os dentes definitivos. Observem bem o que vai acontecer com esse sorriso agora, podendo sorrir para a odontologia do século XXI, que é a odontologia da preservação, do equilíbrio, do manter os dentes para o resto da vida, dos 32 dentes da arcada funcionando, equilibrados e podendo apreciar, logicamente, essa odontologia, nossa odontologia brasileira, que é uma das melhores do mundo, e a ortopedia funcional brasileira. O Brasil é o único país que tem reconhecido essa especialidade de ortopedia funcional dos maxilares. Então, estaremos juntos, né, na nossa reunião, na 28ª reunião científica da academia, que vai ser lá em Natal. Espero que vocês tenham gostado e me coloco à disposição para as perguntas que vocês queiram fazer. Fico aqui aguardando, então, as perguntas. Ô, professor Humberto, muitíssimo obrigado pela sua Deixa eu. sempre presteza e contribuição, né? É uma aula maravilhosa, com casos maravilhosos, né? Muito obrigado e obrigado ao CRO do Rio de Janeiro também pelo apoio, né, a esse movimento que a ortopedia está fazendo, que é levar o conhecimento da ortopedia para alunos e recém-formados e por aí vai, né? Obrigado mesmo. Nossos próximos alunos aí, né, nas próximas décadas, se Deus quiser. Perguntas?
O professor Humberto, estão perguntando, a Maria Renata Vasquez Rolo está perguntando, ativações de quanto em quanto tempo? Na criança eu faço ativação 3 vezes na semana. A criança que eu digo é até a dentição mista plena. É, concluiu a dentição mista em torno definitiva, eu já passo duas ativações por semana. No adulto, muitas vezes eu faço uma ativação por semana, pensando sempre mais no estímulo do que na força. Lembre-se que a gente quer criar remodelação óssea sem criar um monte de inclinações dentárias. Entendeu? Fazer uma expansão e ficar um monte de dentes que não vão funcionar, não vão encaixar, não tem sentido. Então, hoje nós somos uma ativação muito mais lenta. Já houve época em que a gente pensou em ativar diariamente, mas isso realmente não deu certo. Então, quanto, eu diria assim, em resposta óssea, o menos é sempre mais. Ó, parece que respondeu. Ela agradeceu. Mais alguém? Alguma dúvida? Não? Professor Humberto, novamente, muitíssimo obrigado pela sua colaboração. Nós que agradecemos. Agora nós vamos chamar o professor Danilo, professor doutor Danilo Marega, que é da Câmara Técnica do CRO do Distrito Federal, tá? Ele é especialista em ortopedia funcional dos maxilares, em ortodontia, professor do curso de especialização de ortopedia funcional dos maxilares da Sociedade Paulista de Ortodontia em São Paulo, a SPO, professor do curso de excelência em ortopedia funcional dos maxilares da Sociedade Paulista de Ortodontia em São Paulo, e aí o tema dele é atuação da ortopedia funcional dos maxilares no tratamento das oclusopatias em crianças e adultos. Danilo, a palavra é sua. Olá, boa noite, pessoal. É um prazer enorme aí a gente estar junto nesta segunda-feira à noite, né? O horário aí que está todo mundo querendo descansar, mas a gente sempre vale a pena, né? Estudar um pouquinho e vamos começar a semana aí. Focando aí um pouquinho nos estudos aí, a gente vai ter aí a segunda-feira e a terça-feira à noite falando um pouquinho sobre ortopedia funcional dos maxilares. E eu agradeço aí, né, o CRO de Minas Gerais pela organização, né, pelo convite, chamando as câmaras técnicas, né, dos CROs do Distrito Federal e dos outros estados do Brasil. E vamos lá começar. Eu tenho que compartilhar a tela aqui. Isso mesmo, doutor Danilo. Tela cheia. Conseguiu encontrar? Deixa eu ver. Isso. Aí agora eu vou abrir aqui o PowerPoint, né? Isso, tá certinho, doutor Danilo. Ótimo. Então vamos lá, gente. Bom, o nosso bate-papo, né, hoje, agora, vai ser, né, eu separei alguns casos clínicos. Essa barra aqui inferior, Danilo, no ocultar aqui para melhorar. Isso, obrigado. Ótimo. Obrigado, Danilo. Então, eu separei, né, alguns casos clínicos, né, para mostrar, né, porque o objetivo nosso aí é conversar, mostrar o que é a ortopedia funcional dos maxilares, que é uma especialidade dentro da odontologia, né, ela pode atuar aí para os estudantes de odontologia, os graduandos, terem uma noção o que é a ortopedia funcional dos maxilares. Então,
Nós vamos falar um pouquinho aí sobre o tratamento, né, em crianças e adultos. Eu separei mais crianças e jovens, adultos, vai ter um caso só. É, o professor Humberto Soliva acabou de mostrar, né, vários casos de tratamento de adulto. O que é importante entender, porque quando a gente é graduando, a gente está na faculdade, a gente acha que ortopedia funcional é só tratamento de criança, né? E vocês vão ver que a ortopedia funcional, ela pode atuar, né, em diversas idades e pode tratar adultos também, tá? E vamos lá. A principal coisa que a gente tem que entender, né, principalmente quem está iniciando aí na ortodontia, na ortopedia funcional, é a diferença entre ortopedia funcional e ortopedia mecânica, né? Isso aí confunde muito, né, principalmente os alunos, né, que iniciam na especialização, aqueles alunos que são recém-formados, até mesmo os que estão na graduação, né? A ortopedia funcional, ela tem princípios, ela tem fundamentos, ela tem técnicas totalmente diferentes da ortopedia mecânica, né? Na ortopedia funcional, nós utilizamos forças naturais. A gente utiliza a força do crescimento, do desenvolvimento, a força, né, do movimento da língua, a postura da língua, da postura mandibular e a própria força de rupção dos dentes, né? A gente chama de quatro forças naturais dentro da ortopedia funcional. Já a ortopedia mecânica, inclusive eu até coloquei aí em parênteses ortodontia, quando as especialidades, elas, né, se separaram, e em 2001, né, se não me engano, foi em 2001 foi criada a especialização de ortopedia funcional dos maxilares, a ortopedia mecânica, ela ficou para a ortodontia, né? É a ortopedia mecânica, ela já usa forças mecânicas, né, como o próprio nome diz, são forças mais pesadas, são estímulos mais pesados, né, como, por exemplo, os disjuntores, né, a gente tem um disjuntor de Haas, de McNamara, de Hyrax, tem as máscaras faciais, tem os arcos extrabucais, né? Então, todas essas são técnicas dentro da ortopedia mecânica, que ficou dentro da ortodontia. Tá? Então, é importante, né, ter essa separação. E uma das, né, maiores dificuldades que às vezes a gente tem é desenvolver esse raciocínio dentro, né, para o aluno que está iniciando a ortopedia funcional, o raciocínio de, né, de mecânica ortopédica funcional. Mas isso, ao longo do tempo, o aluno vai aprendendo isso, vai trabalhando, né, e vai verificando a diferença entre essas duas ortopedias. E qual que é a importância, né, da gente conhecer a ortopedia? Qual que é os benefícios que a ortopedia funcional dos maxilares traz para a gente, né, para... O que ela pode oferecer como ferramenta terapêutica? A gente tem a possibilidade de intervir em idade tenra, né, no momento certo, em todas as oclusopatias, tá, podendo corrigir ou limitar o dano. Então, é possível, através da ortopedia funcional, nós temos recursos técnicos, seja com aparelho ou sem aparelho, isso é importante. Tá? Tem casos que a gente trata, né, sem aparelho. Nós temos ajustes oclusais, a gente tem as pistas diretas planas, né, que são recursos técnicos dentro da ortopedia funcional que não usa aparatologia. Então, a gente pode tratar todas essas oclusopatias, podendo corrigir ou limitar o dano. Tem a possibilidade de melhorar as alterações funcionais e de postura corporal, né, principalmente as alterações funcionais do sistema estomatognático. Alta eficiência no tratamento em crianças em tenra idade. Então, a ortopedia funcional, ela tem um potencial muito grande, né, e é técnica, né, é uma especialidade com maior eficiência no tratamento em crianças em tenra idade. Possibilidade de evitar tratamento ortodôntico com aparatologia fixa. Então, quando, né, eu tenho muitos pacientes que eu começo a tratar com 6, 7, 8 anos, quando eles estão com 12, 13 anos de idade, a gente finaliza o tratamento e não há necessidade de usar aparelho fixo, né? Eu tenho no consultório muitos pais que chegam e falam: eu não gostaria que meu filho usasse aparelho fixo, porque eu tive problemas com aparelho fixo, tive muita cárie, né, por conta do aparelho fixo, tive vários problemas e tal, e não quero usar,
e não quero que meu filho use aparelho fixo. Então, a gente, através da ortopedia funcional dos maxilares, né, em momento oportuno, a gente consegue tratar e evitar que essa criança, esse paciente, use aparelho fixo futuramente. Facilitar o tratamento ortodôntico com aparatologia fixa. Eu sou ortodontista também, né? Então, eu tenho muitos casos, né, que eu comecei com 8, 9 anos, tratei uma mordida cruzada esquelética, uma mordida aberta esquelética, né, e aí chega naquela fase, eu nivelei plano occlusal, tratei a simetria de crescimento mandibular, e aí quando o paciente está naquela fase 16, 17, 18 anos, às vezes a gente entra com uma aparatologia fixa, né, ou entra com um aparelho ortodôntico convencional, ou um alinhador, né, só para dar aquele refinamento ali, um alinhamentozinho final, às vezes o paciente não quer mais usar o aparelho ortopédico e tal, cansou. Então, tratamento ortopédico funcional, ele facilita muito o tratamento ortodôntico, né? Porque a gente trata as bases ósseas, a gente trata a parte funcional, e aí depois a gente entra com a aparatologia fixa, e é um tratamento de 6 a 8 meses somente, né, o paciente fica com aquele aparelho ali, ortodôntico, em torno de 6, 8 meses, muito pouco tempo. Possibilidade de reduzir casos cirúrgicos de extração, né? Então, a satisfação muito grande quando eu pego crianças de 4, 5 anos de idade, que no diagnóstico mostra que se a gente não intervir naquele momento, o paciente tem um risco muito grande para ir para uma cirurgia ortognática ou uma extração de 4 pré-molares, né? Então, a gente atuando em momento oportuno com ortopedia funcional dos maxilares, a gente consegue reduzir, né, a chance desse paciente ir para uma cirurgia ortognática após os 18 anos de idade, né? E muitos, né, muita gente, muitos de vocês aí devem conhecer alguém que fez alguma cirurgia ortognática. Cirurgia ortognática, ela é fantástica, mas ela tem todo um custo, né, biológico, além de ser um custo financeiro também muito alto. Então, quando a gente pega uma criança e você trata essa criança durante essa fase de crescimento e desenvolvimento e consegue tirá-la de uma cirurgia ortognática, às vezes um pai ou uma mãe passou por uma cirurgia, chega no consultório, né, todo desesperado, preocupado, seu filho tem que passar por isso, e a gente consegue tirar, né, essa criança da cirurgia, é uma satisfação muito grande. Outra, né, possibilidade aí de associar o tratamento com alinhadores, né, ortopédico funcional com alinhadores, evitando o uso de aparatologia fixa, né. Então, às vezes, tem muitos casos que eu entro com ortopedia funcional dos maxilares, depois eu entro com alinhador, tá, sem necessidade de usar aparatologia fixa. Possibilidade de tratar crianças e jovens que apresentam síndrome da apneia, hipopneia obstrutiva do sono, né. Então, hoje em dia, está sendo comum, né, a gente vai diagnosticar crianças que apresentam apneia. Às vezes, os pais nem observam isso, né? São crianças que não dormem muito bem à noite, roncam, babam, né? Tem um sono muito agitado e depois, ao longo do dia, tem dificuldade, déficit de atenção, né? Tem dificuldade de concentração, tem uma irritabilidade maior. E aí, a gente pega essas crianças, né, com uma intervenção ortopédica funcional, você melhora, né, essa qualidade do sono, você melhora essa apneia dessa criança. Então, a ortopedia funcional, ela tem, né, esse recurso muito importante. E possibilidade também de tratar pacientes com disfunção temporomandibular. Eu tenho muitos pacientes que eu trato, né, com ortopedia funcional dos maxilares, pacientes com disfunção temporomandibular e dor orofacial. Os recursos ortopédicos funcionais, né, a gente tem aparelhos ortopédicos funcionais muito eficazes, muito mais eficazes do que uma placa de bruxismo, né, que a gente utiliza para tratar esses pacientes. Então, isso aí é só para, né, dar uma pincelada aí para vocês, né, entenderem o que a ortopedia funcional dos maxilares, né, ela pode proporcionar. Eu costumo falar, né, para os pais, os pacientes, que o aparelho ortopédico funcional, ele é a materialização da necessidade de estímulos do sistema estomatognático, né? E aí eu exemplifico como se fosse um aparelho de musculação para a boca, né? Porque a gente observa muito hoje em dia, né, quase que 99% das crianças, elas não mastigam mais, né?
A alimentação, ela é muito pastosa, né, muito mole, então não ativa, né, não tem desenvolvimento do aparelho mastigatório. E aí, com isso, a gente não tem estímulos, né, naturais, funcionais, fisiológicos, com bom desenvolvimento da dentição, do periodonto, da articulação temporomandibular e da musculatura mastigatória. Então, o aparelho, ele é como ali uma, né, um aparelho de musculação dessa boca. Então, a partir do momento que a gente instala o aparelho, a gente vai estar promovendo estímulos funcionais, né, que vão causar, né, toda uma modificação no aparelho mastigatório, na postura mandibular, na postura corporal, na postura crânio-cervical desse paciente. E com isso a gente vai ter as alterações desejadas, né, que serão benéficas para o andamento do tratamento. Essas são as forças naturais que a gente utiliza dentro da ortopedia funcional, né, já comentei com vocês, que é o crescimento, desenvolvimento, postura e movimento da língua, postura e movimento mandibular e a própria força de erupção dentária. E é importantíssimo o diagnóstico, né, em ortopedia funcional dos maxilares. Toda palestra que eu falo, toda conferência, eu sempre falo muito sobre diagnóstico, porque às vezes quem está iniciando tem aquela, né, aquela vontade de já logo saber qual aparelho, né, acho que é aquela receita de bolo, tipo assim, ah, eu tenho um paciente classe 2, qual que é o melhor aparelho para ele? Ah, eu tenho um paciente mordida aberta, qual que é o melhor aparelho para ele? Não, né, o que vai determinar qual que é o melhor aparelho para o seu paciente vai ser o diagnóstico, né, um bom diagnóstico. Então, um bom diagnóstico que vai dar o norte aí para qual aparelho que a gente vai planejar. Então, eu vou mostrar agora alguns casos, né, para a gente ver, porque a gente sabe, né, dentista gosta de ver casos clientes, gosta de ver boca, né? E então, vamos lá. Essa é uma paciente, é um caso antigo de 2006. Essa garotinha, ela, né, quando foi encaminhada pela odontopediatra, ela na época tinha 5 anos e 3 meses de idade, e olhem só, né, ela tinha muitas dores de cabeça, a mãe dela relatou. E criança, a gente sabe que tem um limiar de dor mais alto, né, e é difícil a criança reclamar, né, de dor orofacial. E as dores de cabeça dela, durante o diagnóstico, a gente observou que era muito decorrência da postura crânio-cervical. Ela tinha uma anteriorização, né, de cabeça. A gente tem a análise de Rocabado, né, que é uma, dentro da ortopedia funcional, que é uma análise de postura, em que você tira, o paciente tira uma teleradiografia sem o cefalostato na posição natural de cabeça para a gente fazer essa avaliação. E a gente vê aqui, né, o esternocleidomastóideo hipertrofiado, a gente observa uma inclinação lateral de cabeça, altura de ombro alterada, né? Então, tudo isso aí pode contribuir também, né, a gente sabe, para uma cefaleia. E quando nós vamos olhar a oclusão, né, dessa paciente, a gente observa uma mordida cruzada anterior, né, e já uma mordidinha cruzada e quase posterior unilateral, né, do lado direito aqui, com canino. E a gente observa também, né, durante o diagnóstico, observado que ela tem um desvio postural mandibular incipiente, que é bem pequeno, para o lado direito. Então, na hora que ela oclui, ela desvia para o lado direito. E esse desvio postural mandibular, né, faz com que ela desvie para o lado da mínima dimensão vertical, e isso faz com que ela mastigue somente do lado direito. E esse desvio é muito pequeno, se for, né, a gente fala, mas é muito pequeno, não dá nem um milímetro. Mas isso daí, gente, para uma criança que está num alto potencial de crescimento e desenvolvimento, é muito danoso, tá? Porque isso vai fazer com que ela mastigue mais do lado direito, que é o lado da mínima dimensão vertical, e com isso vai promover um estímulo assimétrico, de forma que a M-mandíbula do lado esquerdo vai crescer, né, em comprimento, em altura, mais do que a do lado direito.
E com o passar do tempo, ela vai começar a desviar a mandíbula para o lado direito. Né? Ela vai ter, quando ela tiver com uns 12, 13, 14 anos, ela vai estar com o queixo todo torto, por conta do crescimento assimétrico. Além disso, por conta da mordida cruzada anterior, ela vai ter um crescimento exagerado da mandibular para frente, um prognatismo mandibular. Né? Então, essa, né, ela até passou, né, que eu até falei, o ideal era ter tratado até antes, né, essa garota, ela poderia ter sido tratada bem antes, talvez até sem uso de aparelho, tá? Um ano e 8 meses, a gente vê casos, né, colegas mostrando vários casos tratados em crianças com 1 ano e 8 meses, 2 anos de idade, com mordida cruzada anterior, e que trataram por ortopedia funcional, né, sem aparatologia, e conseguiram descruzar essa mordida. Aqui a gente fez, né, um bloqueio anterior em resina, né, coloquei uma resina nos incisivos superior antes de instalar o aparelho, e aí reposturei a mandíbula dela, centrando a postura mandibular. A gente observa, né, uma simetria de plano oclusal já evidente, né, numa criança de 5 anos de idade. Aqui, logo depois, né, como que vai assentando, né, essa oclusão, porque com essa mordida cruzada anterior, bloqueou a erupção desses molares, né, esses molares inferiores aqui. E aí, quando a gente descruza com esse bloqueio anterior em resina, é tipo uma, né, uma faceta em resina, alguns chamam de pista direta modificada, a gente consegue já melhorar, né, posturalmente essa mandíbula e já dá uma qualidade melhor de mastigação, de postura, crânio cervical. E aí nós entramos com um aparelho ortopédico funcional, porque a gente precisava de estimular essa pré-maxila, precisávamos trabalhar a posição de língua, né, e precisávamos também redirecionar esse crescimento posterior mandibular. Esse crescimento rotacional posterior mandibular, que vai deslocar a mandíbula para frente. E aqui, né, mostrando as etapas do tratamento, aqui quando a gente instalou o aparelho, aqui já ela com o aparelho, né, por conta da mordida cruzada anterior, houve desgastes, né, houveram desgaste dos incisivos centrais e laterais, aí eu preenchi em resina os laterais para ajudar a segurar melhor na oclusão, para não ter nenhum deslocamento anterior da mandíbula. Essa daqui é uma radiografia intermediária, né, uma teleradiografia intermediária dela, mostrando que, né, quando a gente entra, né, em momento oportuno nessas mordidas cruzadas anteriores e você consegue um desenvolvimento de pré-maxila, trabalhando com arco de Escher, trabalhando com escudo labial, a gente consegue, né, até brinco, né, com os alunos, que a gente consegue movimentar o dente lá dentro do osso. Aí os incisivos, eles aumentam a sua curva de rupção, e aí quando eles já irrompem lá na frente, já descruzando. Se você não trata, né, se a gente não trata, eles vão irromper cruzando. Então, mesmo na dentadura, né, mista, você vai ter uma mordida cruzada anterior se não houver tratamento. Então, o intuito aqui foi a gente orientar esse crescimento mandibular, estimular essa pré-maxila o máximo possível. Aqui ela já, né, já trocando os incisivos, observe que com a erupção já dos incisivos, eles já irrompem descruzando. Nessa fase a gente já troca, né, de aparelho ortopédico e mudam as prioridades, a gente já entra com outro tipo de aparelho. Em média a gente troca de aparelho ortopédico de 8 meses, 6 em 6 meses, dependendo do andamento do tratamento. Okay? E aqui, ela já com 7 anos e 6 meses, com a erupção completa dos incisivos superiores e a erupção completa dos incisivos inferiores. E aí, nessa fase aqui, a gente já entra com os ajustes oclusais de lateralidade e já dá uma alta parcial para o paciente, né? Usar o aparelho só para dormir, e aí ele vai no consultório de 3 em 3 meses, só para a gente acompanhar a troca desses molarzinhos. E olha, né,
a diferença, né, como a mesioclusão, né, ela deixa um rostinho mais de brava, né, um rosto mais masculinizado, poderíamos dizer assim, né? E olha como que ela ficou mais delicado, né, a face dela depois da correção dessa oclusão. Né? E aí, então, imagine se a gente não tivesse atuado nessa fase, né? Não tivesse atuado, como que estaria esse perfil facial dela? E o osso, depois que ele cresceu, a gente não consegue encurtar. A mandíbula, depois que ela cresceu, não consegue encurtar, né? Somente com cirurgia. E a postura dela, né, melhorou bastante. Então, né, tem vários estudos mostrando, sim, a relação, né, da oclusão com a postura crânio-cervical, com a postura corporal como um todo. E aí nós vamos acompanhando esse paciente até a troca de todos os dentes. Aqui ela já está aí por volta dos 13 anos de idade, né, com a dentadura permanente completa e sem necessidade de usar alinhador ou usar aparelho ortodôntico fixo, né? A gente tratou somente com ortopedia funcional dos maxilares. Aí aqui já com a erupção completa dos segundos molares. E está ela aí, né? Uma face aí normal. Esse aqui já é um outro caso também, né? Só pela foto a gente observa que já é um caso mais, né, severo aí. É uma garotinha aí com 4 anos e 11 meses de idade, né, que ela procurou, né, tratamento porque foi, não me lembro muito bem, mas não sei se foi algum dentista que viu ela na escola dela, conversou com a mãe, falou que ela precisava de usar aparelho urgente e tudo, e a mãe, né, nos procurou preocupada porque a própria mãe já tinha feito uma cirurgia ortognática, a menininha parecia muito, a face muito parecida com a mãe. E aqui o que destacou bastante nela já é essa assimetria, né, no terço inferior da face. Então aqui, se a gente olhar o lado direito dela, né, é como se o comprimento da mandíbula do lado direito fosse mais alongado que do lado esquerdo. E quando a gente olha as fotos de perfil, o perfil direito dela é diferente do perfil esquerdo. Por isso, na ortopedia funcional dos maxilares, a gente avalia as fotografias de perfil direito, perfil esquerdo, e mostra pelo menos os ombros, né? Diferente da ortodontia, que só avalia a face. Então, a gente observa perfis, né, diferentes também. E quando é que olha... Desculpa a interrupção, 5 minutos. Ah, tá, joia. Obrigado. E quando a gente vai olhar a oclusão, a gente observa uma mordida cruzada anterior, né, e uma mordida cruzada posterior unilateral do lado esquerdo. E com desvio postural mandibular, né, de quase que a metade de um incisivo aí, então aí uns 2 milímetros. E a gente observa nessa garotinha já crescimento assimétrico mandibular, crescimento assimétrico da maxila e, né, e uma alteração de mastigatória muito grande. E nesse caso, entramos direto com o aparelho ortopédico funcional, reposturando essa mandíbula, acertando, né, essa linha média, porque era um desvio postural mandibular. E aqui, gente, olhem só, a face dela, no dia que a gente instalou o aparelho, ela com o aparelho ortopédico, ela com 5 anos e 1 mês. Então, ela sem o aparelho ortopédico e a outra foto, ela com o aparelho ortopédico funcional. Olha como a gente repostura essa mandíbula, olha a diferença facial. E eu uso essas fotos para mostrar para os pais, para estimular as crianças a usarem. E essa fase é uma das melhores fases para usar aparelho ortopédico funcional, aparelho removível, né, que as crianças usam, se adaptam super bem. Olha a diferença no perfil dela, quando a gente repostura ela com o aparelho. Né? Olha o perfil esquerdo, olha a diferença. Né? Quando a gente aumenta a dimensão vertical dessa paciente, repostura essa mandíbula. E aí, a gente foram 10 meses somente para a gente conseguir esse toque aqui de incisivo, para a gente ter esse descruzamentozinho aqui. Foi um caso muito difícil, porque é uma mesioclusão, uma classe 3 esquelética. Né? Não são casos fáceis de tratar. Aqui é uma teleradiografia intermediária dela. Né? E aí, aqui são as modificações que nós vamos fazer no aparelho.
vão aparecendo outros problemas, né? Falta de espaço para os incisivos laterais, aí a gente vai modificando os aparelhos, tá? A gente vai acompanhando esse crescimento do paciente. Então, o tratamento ortopédico funcional, muita gente fala que ele é demorado. Não é que ele é demorado, é porque a gente acompanha o crescimento, tá? Então, o paciente requer um acompanhamento a longo prazo, tá? Principalmente esses casos com risco de cirurgia ortognática. Aqui, 2 anos e meio, quase, de tratamento, né? Então, a gente abriu espaço para os incisivos laterais, já tinha descruzado a mordida cruzada anterior e posterior. E mesmo assim, ela pode ir para uma cirurgia ortognática? Pode, só que a chance vai ser muito menor, né? E se ela precisar de ir futuramente para uma cirurgia ortognática, pelo menos ela passou uma, né, uma boa parte da vida dela com perfil harmônico, mastigando melhor, né? E com isso aí a gente vai ter menores, um crescimento assimétrico menor e facilita depois uma cirurgia ortognática. Mas se é uma paciente que usar bem o aparelho, for bem acompanhada na fase de surto puberal de crescimento, na fase de adolescência, ela tiver acompanhamento, retornar ao tratamento ortopédico funcional, a chance é muito grande de a gente tirá-lo da cirurgia ortognática. Esse aqui já é um outro caso, um paciente já adolescente, com a mordida cruzada anterior também, né, já está quase com dentadura permanente, completa. Muito parecido, só que desse caso é desvio postural mandibular para o lado esquerdo. Olha a teleradiografia dela. E aí a gente entra, né, com o aparelho ortopédico funcional, repostura essa mandíbula, né, trabalha aí com estímulos funcionais. E aqui ela, após o tratamento, foi um tratamento bem rápido essa garota. O dela tinha um componente esquelético não muito forte, era mais uma mordida cruzada funcional, que também ia se tornar esquelética, né, à medida que o tempo vai passando. E aí conseguiu tratá-lo somente com ortopedia funcional dos maxilares. Ela tinha vergonha do sorriso dela, e a gente observa, né, olha esse sorriso mais, né, mais espontâneo. Esse aqui é o último caso, vou mostrar, não vai dar tempo de a gente terminar todos. Essa aqui é uma outra adolescente também. Ela usava aparelho ortodôntico fixo, e a mãe veio para eu dar continuidade, ela mudou de cidade e veio para eu dar continuidade ao tratamento ortodôntico. Veio por indicação e tudo. E aí, quando eu fiz a avaliação, eu conversei com a mãe e falei que o ideal, né, seria, depois do diagnóstico, que seria a gente entrar, tirar o aparelho ortodôntico fixo e entrar com a ortopedia funcional dos maxilares. Porque o problema dessa garota era uma deficiência de crescimento mandibular. Né, e eu falei para ela que, a meu ver, né, pela minha experiência, o melhor aparelho aí para estimular esse crescimento mandibular é um aparelho ortopédico funcional. Aí a mãe, né, aceitou, a gente removeu o aparelho dela, né, ela era uma classe 2, uma distoclusão com mordida profunda, overjet acentuado, altura facial inferior reduzida. E aí eu como ortodontista, eu falei para ela, fui bem sincero, eu teria, né, muita dificuldade de tratar esse caso dela com ortodontia fixa. E aí nós removemos o aparelho, né, ela removeu o aparelho ortodôntico, ela ainda tinha um desvio postural mandibular, tinha desnivelamento de plano oclusal. Olha, observem, tá vendo? Uma protrusão dos incisivos superiores, altura facial inferior reduzida, uma distoclusão. Fizemos análise de modelos gnatostáticos, são modelos de estudo dentro da ortopedia funcional dos maxilares, que mostrou para a gente desvio postural mandibular e desnivelamento de plano oclusal. Essa mudança de postura que nós fazemos para enviar para o laboratório, essa é a receita do aparelho, né, onde a gente descreve toda a característica do aparelho, todos os acessórios que vão estar nesse aparelho. E aqui é o aparelho ortopédico funcional instalado. Aqui ela com um aparelho, ela sem e com um aparelho.
E aqui é ela 6 meses depois, usando aparelho ortopédico funcional. Olha aqui ela sem aparelho, a diferença, né? Eu gosto de usar essas imagens para estimular o paciente a usar o aparelho. E aqui ela, já a gente finalizando o tratamento, e nessa fase ela estava usando o aparelho somente para dormir. Foi 1 ano de tratamento ativo, ela usando aparelho direto. Aí esse é o aparelho, a gente modificou o aparelho, é um aparelho que ela usava mais para dormir, então é sem nenhum consalto. Temos outros casos aqui, mas eu acho que eu já ultrapassei um pouquinho o tempo, né, Orlando? É, infelizmente, professor, a gente tem que seguir o tempo, mas tá muitíssimo obrigado pela sua disposição, por excelente aula que o senhor ministrou aqui para a gente. Obrigado mesmo, agradeça a Câmara Técnica, ao CRO do Distrito Federal, pela boa vontade, pela participação, muito, muito obrigado. E agora nós estamos abertos a perguntas. Agora, a doutora Maria Renata Vasques Rolo, neste caso, precisou fazer levante de mordida antes do aparelho, porque é escuro do SN3. Acredito que seja um dos casos de mesoclusão. Doutora Maria Renata, a senhora quer abrir o microfone, o mesmo digitar, e ressaltar qual caso foi? Ah, o terceiro caso de mesoclusão. Ela pergunta, Danilo, por que se teve que fazer um levante de mordida anterior e por que o SN3? Isso, assim, dentro da ortopedia funcional dos maxilares, a gente não, né, pelo menos eu não conheço, a gente não usa essa tática, essa técnica de levante de mordida, né, posterior ou anterior, né, aquele levante que a gente usa na ortodontia. Né. A gente constrói o aparelho, né, já com aquele levante de mordida. Então, normalmente, a gente utiliza a Equiplan, né, para o levante de mordida, e depois que descruza, a gente remove o Equiplan e aí libera a barra ondulada e tudo. Quando a gente usa o Biller C ele tem aquela curva, né, aquele a gente chama até de amortecedor, aquela curva maior que sai entre ali o canino pré-molar, de forma que ajuda também no levante de mordida. Tá? Então, mas a gente não usa levante de mordida ali em dente, anterior ou posterior. O levante que a gente utiliza são acessórios do próprio aparelho ortopédico. A do terceiro caso, eu acho que ela tinha aquela menininha estrábica, eu acho que é a menininha estrábica, né? Será que é estrábica? Eu acho que é. Se for aquela estrábica, ela estava, quando a gente iniciou o tratamento, ela estava com 12 anos de idade. Mais alguém? Bom, eu gostaria de agradecer ao CROMG, mas uma pessoa em especial, que foi a Yasmin, que é Yasmin. Ah, chegou com o aparelho. Ah, que chegou com o aparelho. Não, fixo, não. Eu não tirei. Ah, tá. Ela falou, acho que agora é do aparelho fixo. A que chegou com o aparelho fixo é a de disto oclusão, né? Aquela a gente usou para levantar, avançar a mandíbula, foi uma pista indireta plana simples. A gente usou a própria pista planas para dar o levante de mordido, para manter a postura mandibular. Ótimo. Eu também tinha entendido que era de classe 3 mesmo. É, eu achei que era de classe 3. É. Bom, e aí a Yasmin, tá? Sem ela esse encontro não aconteceria. Yasmin trabalhou muito, ajudou muito a Câmara Técnica. Yasmin, do fundo do coração, muito, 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 muito obrigado mesmo, tá? E além da gestão, né, 23, 25 do CRO, porque ela fomenta não só a Câmara Técnica de Ortopedia, mas ela tem Câmara Técnica de praticamente todas as especialidades, né? Ela criou essas câmaras técnicas e muito, muito, muito obrigado mesmo. A gente chega ao fim hoje agradecendo muito, muito a participação de todos aqui, dos professores, de quem assistiu, e falar que foi um prazer poder proporcionar esse encontro entre profissionais e acadêmicos, né? E a nossa estimada Câmara Técnica de Ortopedia Funcional dos Maxilares,
que aí eu vou ter que relatar que, segundo o CROMG, faz um brilhante trabalho em prol da categoria, né? Eu tenho que falar isso porque eu sou suspeito, eu estou lendo uma coisa do CRO. Uma excepcional noite para todos vocês. Vou abrir minha câmera aqui para vocês verem como é que eu sou feio. Uma excepcional noite para todos vocês. E amanhã, 18h30, nos encontramos novamente. Muito, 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 muito obrigado a todos. Boa noite a todos. Tchau, até amanhã.